Fala, galera. Seja bem-vindo. Bem-vindo. Welcome. Eu não falo mais aquele, né? Eu sempre falo a mesma coisa. Né? Seja bem-vindo. Seja. Que não existe, né? Você já ouviu falar seja? Alguém falar seja? Sim, seja. F-O-I, fui. Ah, é? É, tem um monte de coisa. Tem várias coisas. Tem, que... seja. Mas é quando a pessoa falar assim, porque a pessoa não estudou, né? Menas, menos coisa. É. Quando pra mim tem, pegar. Quando tem Ma menos coisa, pra mim pegar. Mais subir grande. Subir pra cima, descer mais, pra baixo. Mais grande. Mais, mais pequeno. grande. Mais pequeno. Mas em espanhol é mais grande, sabia? Mais, Mas mais grande. Mais grande. Mais grande, grande. É. Quantas línguas tu fala, verdade? Ah, eu falo três. E bem falado, assim. Bem falado, duas. Entendi. E bem falado uma. <laughs> que é o espanhol. <laughs> que é o espanhol, é verdade. É verdade. Eu, porque... é igual português, não certeza. é, como eu falo várias línguas, o cara que fala, várias, não é como eu falo, várias, eu confundo o verbo to be. Não, eu, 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 o engraçado <laughs> é quando tu fala com o espanhol, o cara da, que nasceu na Espanha, tu fala inglês, claro suposto, eles, é, eles falam. mas aí tu vai conversar com eles, ó, só no 71 20. Primeira é. vez que eu fui pros Estados Unidos, na, na, na onde fica o, o policial ali, como é que chama o policial ali? O, na duana? Né? Na doana. Não, na hora que tu chega nos Estados Unidos, tu vai passar o. o crachá lá, o passaporte. Tá o, brincar, o passaporte é, é na doana, é né? É, na hora que eu fui entrando, se assim, o cara falou assim: quantas línguas você fala? Eu, falei, eu falo três. Ele falou: quais? Eu falei: faça: fala alemão, falo português e falo espanhol. É. Ele falou: então me fale boa noite em espanhol. Eu falei, buenas noches. Ele falou, muito bem. Uhum. Agora me fala, bom dia, em espanhol. Eu falei, bonjour. Ele falou, não, isso aí é francês. Eu falei, então é quatro línguas que eu falo. <risos> <risos> então é quatro. Não brasileira. é quatro. Mas eu falo um monte de línguas. É mesmo? É, falo um monte de língua Fala bem. Tem que falar e bem. O também. inglês chama é legal. Não, inglês é Fluente. aqui. Soltou os Estados Unidos, eu falo com todo mundo em inglês. É mesmo. Árabe isso. também? Árabe também. Se então, eu estou na Arábia, eu falo com todo mundo árabe. E vai embora. É. A melhor coisa que tem pra você agradar a sua mulher é você falar árabe com ela de vez em quando, né? -lalalala, -lalalala. <laughs> é bom. Galera, o negócio é o seguinte, vamos falar dos patrocinadores antes de começar, que eu mandei é, o primeiro, aqui, ó. Muito bem-vindo, galera, é, né? É, depois é, das férias. Depois de férias, depois de um tanto de tempo aí. É o é legal, primeiro é. ao vivo? Vocês é, é, tiram as férias? Foi, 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 foi pois fala. é. Eu tava de férias, eu tava Não, de férias. A gente se fala bastante, né? Mas se fala, mas sem se ver um pouco. Tu tira férias, assim? Quantas vezes no ano tu tira férias? Umas quatro. Por semana, assim? Os Aí, cima, cada <laughs> canto, tu vai pra... Aí, agora, tu foi pra Capão. Não, eu tava em Capão, mas agora é a última, né? Foi assim, ó, de, hum. de Paris pra Capão. Né? De Paris pra Capão. De Paris pra Capão. Capão é aqui perto. Capão fala. é o litoral do Rio Grande do Sul. Não conheço. Capão não. da Canoa. Capão é Do não lado conheço. de Atlântida. É bem legal, velho, é legal. Só que as pessoas reclamam porque, assim, ó, não é poluído a praia, mas ela é... é... Pelas algas que tem na beira da praia, então fica meio sujo, assim, sabe? Ah, é, a gente viu isso aí em Cancún, é o sargaço, né? Isso. Cancun, a gente foi pra, daqui pra Cancun, gastou o dia que sua porra, chegou lá, chegou lá? Cheio de sargaço. Quase que eu fiz uma salada no mar, jogava vinagre <laughs> e sal, você come aquela merda lá, é uma salada, de sargaço. <laughs> e um cheiro de bosta. Eu não acredito que tava cheiro de bosta, <laughs> Tô, Tá, porque o sargaço ele fica na beira. Não sei se é a mesma coisa, eu nunca eu não conheço, ah. mas aquele sargaço ali na beira da praia, que, com aquele sol vai batendo, hum. é um cheiro de bosta com priquita, é um. É mesmo? É um... Mas uma coisa que eu notei eu ia na... em Capão aqui na... na Europa, que eu tive agora também, é as pessoas estão muito na rua, né? Mas assim, impressionante como tinha gente na rua, velho. Mas era muita gente, eu sei que era. Ah, ano Novo, Natal, tudo Mas é, é tanta gente na rua Parece um formigueiro Eu tenho até um projeto de, de tirar as da... pessoas da rua Tu quer fazer isso? É, pôr na calçada pra o carro andar direito né? <laughs> Tira da rua, bota na calçada É, passa pro carro andar direito né? É, né? Anda normal <laughs> o carrinho uhum. <laughs> Voltando então aos patrocinadores Primeiro nosso patrocinador querido e oficial Estrela, Estrela Bet. Bet Estrela Bet Estrela hoje. Bet é a maior casa de apostas do Brasil Lá vocês conseguem encontrar todos os tipos de aposta, desde cassino, é, futebol, NBA, boxe, MMA, inclusive dia 21. Agora tem o UFC Brasil no Rio de Janeiro. É legal pra caramba, né? Não, é... Esgotou os ingressos rapidinho, rapidinho esgotou tudo. Pois é, o Verdun conseguiu um bom lá pra nós, né? Pra nós? Ué, nós e... é plural. Cadê o meu ingresso? Hein? É. Eu não tive, eu não ganhei ingresso nem picanha hoje, Não dos nossos. Verdun. Hoje, hoje. Vedou um MIT Premium hoje não. MIT Prêmio. Verdou um MIT Premium. Matrêmio <laughs> foi prêmio mesmo. Ô, Ricardo, bota o, o comercial que eu fiz lá em Paris, lá pro ver se o, o dos nossos aqui aprova, o Matheus, eu fiz, eu inventei um comercial lá e deu certo. Deu certo. Eu tava em Paris hum. com a minha filha. Aí eu fiz um... Eu tinha que fazer um, um conteúdo para estrela bet e, e fiz, inventei na hora lá e acho que deu é, só. Bota é, o fone, é vai ser. É tem que botar é o fone pra ouvir, tá. né? Vê o que tu acha, dá a tua opinião de sincera. Mas enfim, sincera. Voltando às voltando A estrela, é. É, vocês conseguem no, no. Já tá no QR Code da tela, Ricardo, aí? Ele vai botar agora no próprio QR Code ou no, no link ali do programa. Vocês conseguem se cadastrar, tá? e de 20 a 100 reais vocês recebem o dobro do valor para postar então cadastrou ali no, no link do Fabrício vai dobrar o valor que vocês vão utilizar é para fazer a fezinha de vocês lá beleza agradecer também muito os hotéis Faial né Tá bah, curtindo ali o hotel, chamando tá, a experiência hoje aí. Hoje à noite tem, tem picote no Hotel Faial hoje. <laughs> Tem mesmo, nossa, mas tudo isso mesmo, assim. Tem que ser, pô. Faz quase um ano que a gente não viaja em dois. Ah, entendi. É igual ah. soltar cachorro na hora da ração. Ah, como é que é isso? A fome, né? O bicho soltou o cachorro na hora da ração, <laughs> o cachorro sai. Eu tô reenviando aqui, ó. Eu quero que vocês façam igual. As pessoas que estão assistindo aqui, eu mando para um amiguinho ali, ó. É só botar compartilhar. Não vai ser nem sair do vídeo. Bota compartilhar. O que eu tô fazendo agora aqui, ó. Tô mandando para todo mundo aqui, olha aqui, ó. Tá, pessoal? Faz igual a mim, por favor, pra galera assistir aqui que o Matheus vai contar várias... Tu falou que ia ficar fantasiado, né? Fazer uma o personagem pois, ou não? Isso aqui é o quê? É minha roupa de, <laughs> minha roupa de sei, praia? É, é, a piada, a piada é, que, é essa. Sou, é que eu me eu visto bom, assim, assim cara. Minotoura. Sou... <laughs> <laughs> minotoura. <Me> <laughs> ontem, lá em Capão, o cara me chamou de barba, veio empolgado. Pô, eu não acredito, eu não acredito. Pedro Verdum, eu falei, é eu mesmo. É <laughs> nós. Pedro Verdum. E aí falou, porque eu sou não sei o quê, o Pedro Verdum, e me deu um beijo. Eu recente tinha corrido, tava suando, velho. Tinha uns dois dias sem tomar banho. O cara me deu um beijão na bochecha, que tu não tem noção. Que gostão né? de sal. É. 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 Ah, Olha ah, lá, Dá a opinião, vamos ver. Bota o volume, bota o volume. Vamos ver se ele dá uma. Inventei na hora, foi no improviso dos nossos. Vamos ver se é bom de improviso. <laughs> Estrela pet! Estrela bet! Deus o livre! Muito obrigado! Estrela tá bet na cabeça! Vai e aí, não acabou o <laughs> Não, gostei. <laughs> gostei. É tipo ecoou por toda a Paris. Pô, hum, Essa cara, é a ideia. Cara, tu foi bem, tu foi bem. Tu foi bem. Não, daí bem. O... o... Conhece o Carioca, né? O Carioca fez o... Carioca faz parte da Estrela Beth também. O Carioca do, o Carioca que do, do Pânico. Carioca hum, do Pânico. Lá do Ticaracatica. Aí é ele esse. fez o dele. Eu achei bem bom também. Não, Antônio? tô nem... <laughs> na boa, é, bota, bota repara nos dos outros. <laughs> repara nos dos outros. Bota repara. É que eu, puta, eu achei que eu não gostei muito, na real, do Entendi. cara Ficou rateado. Ficou bem rateado. O que que é rateado? Rateado é bem ruim, sabe? Entendi. <laughs> Mas eu gosto dele. Não tá quero bom, não... de viagem Tá bom. É? É. Eu tô enviando pra todo mundo, eu tô para pra todo mundo. Tem uma <laughs> gente. Agora deve ter uma É uma mandada e uma bloqueada. É? De novo. Né? Deve ter deve conversa ser... dele com pessoas, que é só o link. Né? Tem 7 mil pessoas assistindo agora. Não, gente, pelo menos. Eu Ih, não mudou nada. <risos> <risos> Tamo sem moral mesmo. Não, mas, é... mas pelo menos ele ajuda os amiguinhos também. Todo amiguinho dele que faz live, eu, quando eu vejo aqui no Instagram, ele tá encaminhando a live dos amigos pra eu assistir. Claro. Tem que se ele ajudar, não ajuda, acho. Ajuda. dos nossos Tem, eu acho que tem, pô. Tem que se ajudar, a loja tem que se ajudar. Por isso que eu tava esperando a picanha aí, não veio nem o pão com linguiça, não veio. Hoje. Nada, mas tu gostou? Gostei. postou lá, eu vi que tu postou. Gostei, eu, eu, fiz, eu fiz a picanha, eu fiz o pão com linguiça. Tá aí, tem a eu Fiz tem a, a, cursos, a costela. Não. Costela eu fiz. Mas eu não vi se tu tem, acho que tu não tem muito amanhã de fazer. Ou, ou Tava bom, tava bom? Faz assim, ó, me manda outra caixa daquela, eu gravo todos. Uma receita, cada uma receita diferente. Tu falou que era chefe antes, tu era chefe? Não, não, era açougueiro. açougueiro a sogueira, Quem tem chefe é índio, né? <laughs> ele eu, não para, né? Quando ele se, se chamam o personagem Deus Oliveira. livre. É, a mulher do velho, do foi embora do show. Ai, verdade. não. não acontece, acontece aí, acontece aí. Não aguentou não. A Primeira conta buceta aí. que eu falei, ela vazou. <laughs> não, não é mentira. Não tenho tem certeza. Tudo é verdade. Não, e a, e a Cari... pessoa levantou e foi embora do show, Com fui zoar. Filha. Aí todo mundo falou assim, e aí, não vai zoar quando eu fui ver a mulher dele. Eu falei, nem <laughs> fudendo. Tem que, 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 que coragem. Não. Que aí o pessoal. a também, a Joana. Eu falei, não entendi, pai, essa aí. Não entendi, pai. Deixa assim, Joana. Ela assim. não fala português, né? Ela fala, mas tá falando bem agora. Tá falando bem. Entendi. É que, é o, melhor show, que o, o show é pra maior de 18 anos ali, né? Acompanhado é, né? pelos pais ainda. E não pode levar... Criança, não né? é bom, não. Eu avisei antes. Eu avisei à tarde. Falou: o show não é bom para levar criança. E dependendo da esposa que tem também, não é bom levar criança. Mas também. tava irado. Muito, eu dei muitas risadas. Lotado é. e muita gente, né, meu? Bom, fez duas sessões a... naquele dia, né? Foi. É que eu cobro barato o ingresso, né, para ah. dar gente. É. Mas tava lotado. O teatro devia ter umas 700 pessoas. quantas ali? Tinha, graças a Deus. Tinha Tirado, duas né? sessões lotadas, esgotadas aqui. O pessoal de Florianópolis é muito legal comigo. Toda vez que eu venho aqui, o pessoal vai, o pessoal se diverte. E eu fico muito feliz com isso aí, porque é assim que a gente paga os boletos, né? Entendi. Queria eu poder ganhar uma luta com um ajoelhado na cara de alguém. Eu não trabalhava nunca mais, sabia, Verdão? É verdade. Pegasse um prêmio daquele é ali... É bom, eu... é bom, é bom. Eu é bom. sei, pegar um prêmio daquele ali eu não trabalho mais não, eu acho. Só não abre o meu carro, só não abre ele, tá? Não, pô, tá... que, que controle remoto é esse aqui? Via satélite? Você vai daqui, lá no sexto não, andar ele... Tá é aqui embaixo. Tá aqui no... É, pois é, a gente pegou aqui também. É que eu tô achando que é a chave do meu, sabia? Só que eu vi que não tá escrito Fusca, aí eu não. faz de bobinha, <laughs> ah, não faz tá, assim. Tá escrito em que aqui? É o carro da rainha, né? Esse aqui, né? É, o da rainha. É o da rainha. Então tu vai durar muito, porque ela durou a vida inteira dando nesse <laughs> carro aqui. Tem mais algum patrocinador ou não? <laughs> Hotel Rafael e a Odex. Odex. Odex, Odex. então. O Odex. Odex. Da, da da Odex. O Daudex. O da O Daudex, Deus o é livre. O eu tô feliz lá em casa, lá porque eu pagava 1.600 de luz e tô pagando 200 pila. Cento e pouco, 160, 180. Aí que beleza. As placas solares da Odex. É. Melhor negócio que eu já fiz. Um dos melhores. Tu sabe que aquela última vez que eu vim aqui, eu, eu pedi os cabos. Não Apareceu. Não, é mesmo, Ué, não, tu me falou não, isso aí, né Ao vivo, chamei ao vivo na experiência, ah, fechei um um o negócio. Vamos voltar lá vivo. pra casa, lá. Vamos voltar lá na lá, casa. Tchau, lá. Tem que ir lá pra Maringá Sim. lá visitar a fábrica não, não Rapaz, o Rapaz, acaba me dando um negócio desse que eles deram. Eu, eu vou lá e ainda chupa alguém que... ainda, não tem é Aí conversar, falando, que legal essa placas <risos> Bate <risos> na cara, faz essas coisas. Irada essas placas, né? É, legal. Faz, faz diferença, impressionante. Faz muita diferença. Eu fiquei apavorado 1800, 1600, 200 pila. A primeira vez. 200 é os 20% que ele paga é. do que ele deixa de gastar, Entendi. Né? Aí fica 6 centinhos pra ti todo mês. Né? <laughs> é, o querido, não é rabal o queridinho aqui. Deus ali, é livre, né? Aprendeu rápido. Não dá não né? <laughs> Aprendeu rápido. <laughs> eu sei. Mano. Eu sei como é que é o ensinamento aqui. Dá uma picanha na chegada, na outra tem que comprar, né? É isso. Aí. Ou o pãozinho <laughs> aquele, ele né? O pãozinho do demônio. É bom aquele pão. Tem um de Provolone, bicho. Tem. Eu gosto do provolone, eu gosto do. E aquele do é que queijo que é? mofado lá, como é que chama o... É esse que eu gosto. É o... Até eu me esqueci. Como é que chama aquele queijo? Gorgonzola. Gorgonzola. Gorgonzola, é gorgonzola. Eu tá ia aqui, tomar... que faria. Ah, Parece que eu já ia tomar alguma piada. Só que eu vou aqui, dar uma né? dica. Aquele ah. pão liça, Eu vou dar uma dica de uma receita do pão lixo do Verdun Premium Meats. É você pegar aquele pão liça de gorgonzola e colocar geleia de Damasco. Ah, é? Tu levou também? geleinha, tudo, vamos devo ele, vamos um pega o pãozinho, corta, passa uma geleinha de damasco em cima. Hum, já comeu o damasco seco? Não, é bom, é bom, é mesmo? é bom. Mas passa uma gele... gente... geleinha passa ame... uma Não é a mexa seca? Não tinha só a seca com a língua no céu da boca? Como é fala que fala é? seca com a língua no céu da boca? A seca, é isso aí. A seca. É, não entendeu não? Não, não, entendi, não pô, foi né? boa, né? Não, não é, não, é, não que, é não que, que era boa. piada de criança. É, piada de criança. E o que que sai? A minha checheca. A minha checheca? Nossa senhora. Peraí, <laughs> que eu tô é... rindo por dentro. <laughs> essa da pousada na praça ser nossa. Tá demais. Fala, é. fala com a mecha seca. Cara. Porra, que merda é essa? <laughs> que merda é essa? <laughs> Antes de vir a pra cá, eu. Antes de vir pra cá. Eu, hum. eu fiz um storyzinho no meu, no meu Instagram. Certo. Pedindo, pedindo algumas piadas. Que legal, né? Eu falo e ele fala metade. É né? Cada isso. um fala metade. É pô. que vocês se, completa. se completam. Se <laughs> É, pessoas que e se aí e A gente está assim. quase começando a se completar também. Ah, que delícia. <laughs> pedir aqui com... algumas, ó. Piada de sogra. Tem alguma piada de não, sogra? Com... Deve ter. Vamos começar pelo começo? A é de polícia? Não tem de polícia? Tem que ser a pô, primeira? Já de polícia? Não sei. Não, começa com a de sogra, é melhor. Então tá. Diz que o cara tá saindo de casa de manhã. Aí ele vê o vizinho dele chegando de madrugada. Aí eu falei, cara, onde é que tu tava? Tá? Eu falei, tava no inteiro da minha sogra. Mas tá todo arranhado, sujo de barra. Falei, ah, não queria entrar na cova, né? <laughs> o cara tá fazendo palavra cruzada assim, falou, fala aí pra mim, o que, que é? Tem cinco letras e é ruim. Ele foi minha sogra. Ele falou, não, de comer. Eu a filha é dela. <laughs> puta que pariu. Hein, é, Nossa. puta que pariu. Você vai ver o nível que vai chegar isso aqui já é, já. É, eu quero. Eu é quero. É só pra de mais 18 anos também ou não? Não, deixa. Isso aqui, essa coisa da internet passa, né? Liberado. No show, o um show que é complicado. até. vô, do vô. Meu avô, seu antenou, homem bruto, 90 anos de idade. Seu antenou tem. 90, tá viciado em bater punheta ele. 90 Mas tá anos. vivo ainda, vivo? Vivo e viciado em bater punheta, com 90 anos de idade. Hum. Ele foi no médico essa semana, o médico falou, meu senhor, o senhor precisa parar de se masturbar. Ele falou, por quê? Ele falou, porque o senhor está no meio da consulta. <risos> <risos> é velho, né? É velho, ele tem 90 anos, ele completou agora 50 anos de casado. 50 anos 50 de casado. Ele anos. falou para vovó, falou, bora comemorar 50 anos de casado. Ela falou, como? Ele falou, como a gente tinha 19 anos. Eu te levo embaixo de uma árvore, tu segura na cerca, eu levanto o vestido e senta a rola. Ela falou, vamos, chegaram embaixo da árvore, ela segurou na seca, e levantou o vestido, sentou a rola. Três minutos, os dois se tremendo todinho. Quando acabou e falou, mulher, me senti com 19 anos. Ela falou, eu também, ela falou, mas quando tu tinha 19 anos, tu não se tremia desse jeito, não. Ela falou, naquele tempo a cerca não era elétrica, né? <laughs> e o um homem com 90 anos de idade, ele, ele, ah. ele, ele sonhou, ele queria ver Priquita, ele queria ver, ele sonhou. Ele acordou vovó de madrugada, falou: eu, eu acabei de sonhar que eu ganhava um balai, Bem grandão, cheio de xoxota. Tinha a xoxota grande, pequena, apertada, larga, com bigode, sem bigode, só asa delta, cabeluda, todo. Tinha até uns cu no meio. A vovó falou, a minha tava lá, falou: tava, a tua não era o balaio. <risos> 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 <laughs> Tem um monte, né? Porque Bate assim, um monte, é eu viajo com esses Não, shows. Mas eu, nossa, mas é impressionante a tua... É... É a, facilidade uma, a facilidade contra... é impressionante. É, nossa. é que, que a facilidade é que eu conto as mesmas piadas faz 20 anos. <risos> <risos> Essa é a facilidade. E... Matei umas que saem. Sai, sai várias aí que não, eu sei que tem uma lista aqui. Que eu tenho uma lista aqui a galera. É que tu via... Ah, não, agora eu tenho que falar, tu vai falar do show. Desculpa de mas é verdade. Eu fui no show. Ele faz o show assim também. é Nunca um show do. do... Do Matheus vai ser igual o outro. Nunca, porque Não dá. É tudo no improviso. Fala, não sei o que. Daí o cara é, mas é engraçado quando ele fala com o público direto. E aí sempre tem um cara que quer ser mais engraçado que ele. Mas ele é o comediante. Tu não pode querer ser mais engraçado que o comediante. Ah, tem não, muita não. gente, né, cara? Acontece tem. direto, né, dos nossos. Isso que é o que bom, que é o que rende né? Que é o que rende, que é o que rende, que rende. Aí, bicho, vai a. Mas teve um lá quando eu tava lá, foi engraçado que ele acho que era o policial, lembra. É que... Óbvio que tu não vai lembrar, né? Dos nossos é muita gente. O cara começou a querer fazer carinha, querendo fazer voz com ele e falou, puta, esse aí vai tomar ele, né? É, sempre tem, sempre, sempre tem o tem. cara que quer... Porque, tipo assim, o meu show, ele é luz acesa. Diferente do show da galera é, que é luz apagada, luz só em mim, não. É luz do teatro inteiro acesa. Porque aquela luz incomoda, né, dos nossos? É, é, é horrível, né? É. Quando tá luz na cara e tu não só vê ninguém. Só na gente, a gente não vê ninguém. É. Eu chego um momento que eu mando acender a luz inteira e o cara, pra pedir piada, ele tem um microfone na mão. Então ele tem o mesmo poder que eu, né? Ele é. fala igual ah, a mim, tem um ideia. microfone. Ele tem o mesmo poder que eu. Então, tipo assim, ao mesmo tempo que eu posso zoar, ele pode me zoar também. Então tem que estar tá ali. A cabeça está funcionando. E eu... é né? tenta, né? Eles tentam, <laughs> tenta, mas é, é. muito irado, velho. Assim, de é aqui a, a uma maxilar, a barriga é impressionante, velho. Isso aqui tu não tem noção. É muito a fuder, porque tu vê que a é improviso não tem um. Comecinho ali, ele tem um textinho, o Palma no final ele não. Acho que é no começo já. É, então, começa, 10 a brincar, começa a brincar quando vê, véio, é muito irado. Aí vai saindo o negócio e é irado demais. É. Eu gostei. Eu gostei tanto que ele falou assim: Ô oh, Verdun, fica na segunda sessão, vou ter que ir embora. Aí eu. <risos> <risos> ele ficou só porque veio a pizza boa daqui, da, da pizzaria. Aí eu pediu a pizza da Carbone. Ah, o cara malando lá no, no camarim, arranchei aqui no camarim, lá, pô, eu com essa pizza aqui dos nossos. Comeu metade <laughs> da pizza. <laughs> com fome. Foi lá, comeu. Oh, ah. Essa pizza é boa. Imagina o nome desse aqui. Uma pizza não é nada, né? é uma hóstia. Uma pizza da carbone pra ele é uma hóstia, Ele e derrete Verdun, na língua. O Verdun, ele tem uma. uma não é qualidade, não. É uma, como que diz? Nossa, ele... beleza não não ele quando ele conversa com o estômago quando enquanto ele come ah eu faço, velho puta eu juro quando por tô Deus monta, que... quando eu tô gostando muito daquilo ali eu começo hum, hum é, ele hum. come assim hum, aí o Marco hum, Luque viu o Marco Luque pegou tá ligado O Marco Luque né ele fala perdoe conversa com o estômago né deu hum, é, hum, hum, começa é direto é, juro, é verdade cara você é, é, tá apreciando tô aquilo apreciando que tá... bom demais você passou fome velho é, um pouco né eu passei eu devo ter uns dois metros e meio de tripa <laughs> seca que nunca viu comida na vida é verdade, é verdade? olha <laughs> nunca passei fome nunca não. não tô falando sério mesmo sim eu, eu tive uma época que eu foi foda foi mas vontade mesmo de comer as coisas sabe uma pizza um negócio tomar uma Coca-Cola <laughs> não tinha entendi, não entendi. mas não tinha não tinha de condição tu disse é, é. aí mas aí depois também aí eu engordei de 70 a 150 quilos. 150. Era que é uma Eu sentado na, na balança era igual uma Ferrari. Era de 0 a 100 em 10 segundos. <laughs> uhum. Ela balança fazia assim: ó. Ta, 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 ta. Aí eu tirei um pedaço do estômago. Aí agora eu sou bariátrico. Então agora eu, eu, eu tenho mais paladar em comer do que prazer. Ah, viu? Então eu gosto de comer a comida, degustar, sentir o gosto da comida e tal. Tá bom. Entendi. E tu não sentiu, porque muita gente sente, e muita gente faz a bariátrica, acho que todo mundo gosta de conversar sobre a bariátrica, né? Porque muita gente quer fazer e tem medo, né? Uhum. É... Eu, quando alguém me fala de fazer, eu aconselho, faça que É bom, mesmo todo mundo... Mas e, e aquele. O pensamento do do, ou do gordo, do ex-gordo, nunca vai sair, né? Você vai ter esse pensamento de comer, eu adoro comer também, eu adoro comer é, é, bastante até e, e fora, fora de hora, de, de hora, o que for, mas. É... E, e voltar tudo de novo, pode voltar, né? Pode acontecer de voltar, né? Olha ah, o... eu, eu, assim, no meu caso, eu acho difícil, porque eu. Que nem. Agora tá até falando já, tá? Tipo, eu, eu passei, a gente, desde o final do ano passado, foi comida pra caramba, bicho. Nós comemos pra caramba. Comemos, né, B? Comemos de confuso. Comer e beber quase todo dia. Comendo, e de a bariátrica dia. ele reduz o estômago, não é isso? Reduz o estômago. Só que aí se eu falo assim, bom, vou fechar a boca. Dos nossos é duas, três semaninhas. É mesmo? É porque a, o metabolismo acelerado, né? Só que assim, eu, eu tenho que comer hoje à tarde, por exemplo, eu almocei era 1h30. Um Deu cinco horas da tarde, eu tava até mole, assim. Se, se passar mais umas duas horinhas, assim, se fosse até umas sete, esse horário sem comer, eu ia passar mal. Aí dá fraqueza até. Uhum. Então eu tenho que comer. O certo eu comer é de duas em duas horas. Eu como mais vezes no dia e menos, e menos alimento. Quantidade. É, menos sim, quantidade. Sim. Só que aí, aí dá aquela estragada, toma uns refrigerantes, come uns doces, uns negócios. Mas esse que é dia bom pra caramba, né? É bom pra caramba. Puta, eu gosto. É bom pra também. comer um chocolate, um negócio, pra que esse suflezão derrete Isso. na boca. Mas agora a gente tá, tá tentando regrar, né, Bi? E tá dando certo. Eu... O Dudu, Oi. pega um cafezinho, por favor. Traz, aquela, uh, traz inteiro pra nós uh, o bolizinho, por favor. Em uma semana eu já <laughs> Quase perdi um sete negócio. dias. É? É. Como é que é? Nessa dieta que eu tô fazendo, em uma semana eu já perdi sete dias. Eu perdi sete dias, ué. Obrigado, obrigado. Tem açúcar nesse café? Não tem não, né? Mas traz Eu pra quero. de rua açúcar por gentileza. E eu tenho uma pegada que eu gosto, que é a do, do caminhoneiro. Caminhoneiro. Qual delas? O ah, Joãozão. Um o João do caminhão, eu, meu, do, meu nome é João. Ele tinha um caminhão e falava meu nome é João, isso aqui é meu caminhão, entrou na minha boleta, tem que me dar o botão. <laughs> ele era rimava, ele rimava. Foi meu nome é João, isso aqui é meu caminhão, entrou na minha boleta, tem que me dar o botão. Ah é. É numa quarta-feira de cinza ele vinha vindo na frente do sambódromo passando o caminhão dele uma freira na calçada. e Ele pensando não peça carona não, filho. Peça carona não, peça carona não. A freira deu com o dedo, ele abriu a porta do caminhão, a freira, ele falou, olha, a freira. Deus que me perdoe, mas meu nome é João, isso aqui é meu caminhão, entrou na minha boleta. tem que me dar o botão. E a, freira? a freira falou, tudo bem. Ué, <laughs> eu dou. Só que eu sou casada com a igreja, então não posso dar minha só sotinha, só dou o cozinho. Ele falou, não tem problema não, meu nome é João. Entrou na minha bolé, isso aqui é meu caminhão, tem que me dar o botão. Meteu o pau no botão da freira. Só que ele foi chegando no ponto da freira, uns 20 quilômetros depois, ele foi arrependendo, né? ele uh. falou: porra, meti o pau no botão da freira é pecado, né? Tudo. Aí chegou no, no ponto da freira descer, Ela abriu a porta e Freira, me desculpe, viu, mas é que meu nome é João, esse aqui é meu caminhão, entrou na minha boleta, tem que botar o botão. Ela falou: não faz mal, meu nome é Juvenal, sou homossexual, isso aqui é minha fantasia de carnaval. <risos> <risos> Se passou Ô, freira, olha. ó. Aí, ó, o Felipe, o Felipe Ramos, da Revito, mandou um Revit superchat pra tá é. sempre. Esse então, é assim. dos nossos. Felipe Ramos. É. Esse é dos nossos. Revito. Matheus Ceará é, é, é revita agora também. Não, ele é dos ah, é, nossos tá porque ele sempre bota um dinheirinho pra nós aqui pra ajudar. É que tem, pô. É. Mateus tu viu? Matheus Ceará é revito. Matheus Ceará é revito. Não acredito. É. Ah, é, bom, mas o Felipe tá ligeiro hein? É ligeirinho. É aqui, aqui, é, aqui, é, é, aqui é um time só. Aqui <laughs> é um <time> <laughs> é campeão, anda com o campeão, né? Claro, mas, sim. Campeão só é anda com o campeão. Até eu acho que a luta de humorista com lutador esse ano tem que ser minha e do Verdun. Ia ser uma boa. Falou que queria açúcar ou não? Quero. Bora fazer uma luta final de ano, igual o com o menino lá? Tu quer fazer mesmo os nossos. Ah! Só de tapa <laughs> na cara. Não, tem que ser igual o menino fez com, com o índice. Só box. Bater de pouco. É. Não pode bater de muito. Se não ah. der uma ajoelhada daqui lá, não volto nunca mais, eu acho. É. Não, é boxe. Box não tem joelho. Não, eu sei, mas aí também não pode ser boxe. Tá sabendo, tá sabendo legal, né? <laughs> mas não, não, aquilo é Muay Thai, né? Não, o joelho é Muay Thai, boxe. né? É, Muay Thai. Daí é, o joelho é, é Muay Thai. Não, o boxe a gente pode ir, mas de leve também. Não, daí é manual, chamou no manual. Manual, o manual do Cagalhão, né? De leve. Aí é página 2. Ou tu acha que o Popó foi de força? Eu achava que sim, ele, deu, ele bateu forte no Whindersson. Ele bateu de verdade. É que o Whindersson é, é ele é duro, resistente. Ele é resistente, resistente Ele treina faz eu tempo. Respeitei que ele eu respeitei o Whindersson. Isso todo mundo falou do Whindersson, eu respeitei. mas respeitei. eu acompanho o isso faz tempo. Ele, ele treina, cara. Ele treina, ele, treina. ele luta boxe, ele luta muay thai, ele luta essas porra tudo aí. Não, ele tá bem, né? Bora, é, nós dois? Será é. que ele dura um round? Não dura. Quanto tempo é um round? Cinco, Cinco minutos. Cinco minutos. Duro não. É três, né? No, nesses fight ah, shows é. é três. Ele durou quantos? 11 né? Não, ele foi, acho que foi. Foi até o final, foi final, final. Decisão. não foi? Foi até o final. São quanto? 11 rounds? Né? Acho que fizeram 8, né? 8? Eu acho, não tenho certeza nenhum. Quanto que é o comum? No box? Do box é 3 minutos. E do. do o MMA é, é 5 minutos. 3 de 5. 3 de 5. Se não for defesa de cinturão, né? É. Defesa de cinturão é quanto? 5. Até 5 cair. 5 de 5. Entendi. E... Aí o cabo e aqui. E a defesa do botão? O cara Já. ganha por pontos, né? Quem tomar mais pontos perde, né? É isso. É verdade, é verdade. É tipo isso, né? Não não? Quem tomar mais pontos perde. O, Aff, o Felipe aqui é. mandou. Mandou bem o Felipe aqui, ó. Tá que que bem é? mais do que o Zeni. Toda vez que o Zeni mandou, não deu uma que o Felipe o mandou Felipe aqui. O Felipe botou pra nós. É, não, não vamos, não vamos falar palavras, oh, Deixa não, eu ver. Não vamos divulgar. V Pela se... cor é R$27,90. 27. 27, R$27,90? É. É boa. Eu gosto dos vermelhinhos. Ah, os vermelhinhos. A gente os recebe... vermelhinhos. Ah, tem isso aí? Tem tem. Um... É, o vermelhinho é de 500 pra cima, não é? Não pode ser. Ah, vermelhinho, acho que o a gente nunca recebeu o, o, o vermelhinho? O vermelhinho, que... <laughs> quando vem o vermelhinho, é. a ah, bicha até lateja. <laughs> Já que é lá verdade tá, que lateja. você recebeu vermelhinho? Tem ah, o vermelhinho? Lá no teu podcast. Ah, uma vez a gente recebeu, né, Bi? Um, um de 300. Não, o cara deu lá do Japão. Foi em ah, Iens. Aí. O cara mandou, tá, a gente tava fazendo uma live, ah. e o cara mandou um superchat do Japão, veio em Iens. Não acredito. Verdade, pô. Aí veio o vermelho, assim. Boa. Oi, vermelhinho, ó. vermelhinho. Bom, vai falar o que ele perguntou. Ceará, qual foi a sua referência de humorista no início da sua carreira? Vixe, tem um monte. Aritoledo, Costinha, Zé Lezinho, Rocinho, o Tonho dos Couros, né? Com o Rocinho Qual que é esse Eu Não me lembro desse. O Tonho dos Couros é de Vitória. Ah, fazia eu... a escolinha do, do Gugu. Ah, eu gostava da escolinha, velho. É, que ele legal, Fazia né, a meu. escolinha do Gugu. É o Tom ah, Do, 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 do Chuquanismo, do professor é. Raimundo aí. Mas teve um monte, cara. Tom Cavalcante, tem um monte de referência. Ah, o Tom, Deus como eu gosto do Tom, velho. Ah, o Tom é meu amigão também, gosto muito dele, velho. Conheci ele, sabe aonde? No show do Roberto Carlos, em Las Vegas. Caramba! Convidei minha mulher pra ir, vamos no show do Roberto Carlos. Ah, até bem brega mesmo, hein? Cafona, <laughs> né? Eu vou, eu barro, carinho. As, pôs as entradinha lá, vamos lá, não sei o quê. Aí fui com ela. Quando viu no meio do show que ele tá chorando. Chorando. Ela? Chorando. Chorando, chorando de emoção. Querendo sair dali, né? E não, não podia. Não é igual o meu, né? Não, chorando. Não, chorando de lágrima. Eu falei, eu olhei assim, eu não acredito. Aí quando viu o Roberto Carlos pegou, beijou uma, uma rosa e eu falei, filha da... Pra bora, ela? Não, pra ela. Não. Jogou falei, pra ela? Olha, ele é, ele é tigrão, né? Ele e o Fábio é. Júnior. Já foi no show do Fábio Júnior? Não, nunca fui. O show do Fábio Júnior é charmosão mesmo, bicho. É mesmo? É, a já a gente foi? sai eu? com o cu cheio d'água do show do Fábio <laughs> O Fábio Júnior, ele vai, ele vai cantando e falando que eu te amo, não sei o quê. É tal, você mesmo. fala, ei, Fábio Júnior, vem cá que eu chupo. É mesmo. <laughs> é, o chefe é fodido. Não, não, e o Roberto Carlos é tem que respeitar o cara, né? Lotado em Las Porra. Vegas, lotado. E é lotado o negócio, cheio É de... o rei, né, pô? É o rei. Ei, né? Tem Roberto, que respeitar tá? o cara mesmo. Tantas emoções. Nunca aí conheci o, dele, eu... o Tom, Tom tava... lá. Eles são muito amigos, os dois, né? Aí, uhum, aí conheci o Tom e eu tenho amizade com o Tom hoje em dia, velho. O Tom, puta, eu queria muito que ele viesse aqui também, velho. É só vir pra cá. É, acho que quando ele vem vim né? pra cá, alguma coisa assim, eu convido ele pra dar uma passada aqui. Porque o Tom, eu, eu gosto muito dele. Eu, eu, eu digo que ele é o pai do humor hoje em dia, né? Ele é o cara, depois que o Chico Anísio, né faleceu, eu acho que ficou o Tom como referência, assim, né? É, da, da, da é um, linha de... É um humor muito inteligente, né? É porque tem o um humorista humorista e tem o um humorista apresentador, né? O Tom, ele é um humorista apresentador. Ele, é. ele pode tanto fazer a piada quanto ser a escada da piada, né? Ele consegue apresentar tem muito como... personagem também né tem bastante personagem também tem, tem uns quantos coisa. cara muito bom tom é não bom. o tom do livro é né? tá louco ô, ô, galera peça um o tom é o gato, vamos né? fazer o seguinte peça um piadas aí ah, mas no tem um monte aqui porque tu não pegou tá, mas aqui. vamos pedir para quem tá assistindo a gente tá pedir pode ser pode manda superchat se discutir. você mandar seu um superchat a gente vai contar <laughs> sua piada aqui agora no um superchat clica aí é o superchat de 10 pra cima. Vem ah, com cinco, é, não venha vem com 5 não. não. Não é com 5 não. 10 a gente com... manda abraço. É. E se você mandar um superchat e for empresário de 500, eu faço o um mexão da sua empresa aqui agora. Mas o 500 vem ah. pra mim. Não, não. não. Ah, não, <laughs> não. 250. Então tá, então antes você mandar 500, só pra ele ver o vermelhinho. Eu vou fazer um, um, um mexendo da sua empresa e de improviso aqui. Você pode cortar isso aqui e colocar nas suas redes sociais, tá liberado. Ah, 500 foi... conto, de 500 pra cima. É mesmo? É. Assim? Faço. Passa ele rapidinho um pix pra ele. Vamos fazer de qual pra empresa? falar do quê? Tá? Não, eu tô brincando. É, <laughs> aí, eu... <risos> <risos> do Premium Meats? Vamos fazer do padre aqui, ó. A do padre. É, o cara botou a do padre. É que do padre tem, tem uma várias. específica que ah, eu conto meu. sempre que o pessoal pede que uma vez eu fui me confessar. Eu cheguei, né? eu gosto muito de confessar porque eu faço show pesado, é, é pesado meu show, eu falo muito bem, falo muita besteira durante o dia também. E eu fui me confessar, entrei na igreja, sentei, o padre foi, pois não, Mateus, quais são os seus pecados? Eu falei, padre, são tantos e com tantos pecados acho que vou ficar umas quatro horas me confessando. Ele falou, Pô, pode ficar no meu lugar um pouquinho. Eu falei, por quê, padre? Foi porque eu preciso cagar. Boa. <laughs> Eu falei, mas nem pensei que padre cagava, né? Eu não imagino um padre cagando. Né? Bem difícil mesmo. Né? Imaginar. padre caga o quê? Nutella, né? É uma, uma bosta abençoada, adocicada. Né? Aí eu, eu eu falei assim, mas eu falo o quê para as pessoas? Se chegar, falo, ah, você pega o livro penitência, procura a penitência, dá a penitência para as pessoas. Eu falei simples assim, eu falei, ah, então vai cagar. O padre foi cagar, eu peguei e sentei no lugar dele. Entrou um rapazinho novo, de uns um 19, 20 anos. Chegou e falou, padre. Eu falei: o que foi? Meu filho: eu falei, padre, eu fui na casa do meu primo essa semana e ele me agarrou, padre. E meu primo comeu meu cu, padre. Eu falei: por que, é que você não correu? Eu falou, correr que jeito, de vestido cu, do salto alto, não dá. Eu falei, então espera aí que eu vou ver que penitência que eu dou para quem dá o cu. Peguei livre penitência e comecei a procurar. Dá o cu, dá o cu, dá o cu, dá o cu, dá o cu. Não tinha livre penitência. Aí eu falei, o que, que eu vou fazer agora? Aí eu vi o Coroinha passando atrás de mim. Falei, Coroinha, o que é que o padre dá pra quem dá o cu? Ele falou, pra mim ele dá uma coca e dois pastéis. <laughs> é o... <laughs> e aí? Puta que pariu, <laughs> essa foi foda, ó. tem que te respeitar mesmo. Não é difícil, é difícil, é, eu acho complicado. E o cara que engravidou a mulher dele, a mulher ficou nove meses grávida, tudo. Aí na hora que foram fazer a, a cesárea, o médico colocou o bisturi só saiu o vento da barriga da mulher. Aí apelidaram o homem de pau de vento. Não acredito. Pau de vento. Era o pau de vento, pau de vento. Ele não gostava do apelido de apelido pau de vento, pau de vento, pau de vento. Aí ele foi na igreja, falou com o padre. falou: Padre, não aguento mais não esse apelido de pau de vento. O bicho pegou. Aí o padre falou: Pau de vento, presta atenção. Apelido <laughs> é uma coisa que as pessoas botam, mas se você não ligar, as é. pessoas esquecem. Ele falou: É só não ligar. falou: É, a pessoa te chamou de pau de vento, reza 10 Ave Maria, 5 Pai Nosso que vai passar. Ele falou: Tá bom. Hora que o padre virou as costas, estou barulho de três tiros. Pá, pá, pá. Ele falou: Puta que pariu, o pau de vento matou alguém. Hora que ele saiu da igreja, estava o pau de vento com o revólver ainda fumegando. E um menino morto, com uns 15 anos de idade, do lado de uma bicicleta no chão. O padre falou: Que é isso, cara? Ele falou: porra, rapaz, chamar de pau de vento, tudo bem. Agora pedir meu pau para encher um pneu de uma bicicleta, não dá não. <laughs> Eu não acredito que... Puta que pariu. Vai ter que te Dois ladrões entraram para roubar a igreja. Entraram pelo forro da igreja de madrugada. O padre tava lá dentro fazendo a oração da madrugada. Não, os dois ladrões estão lá em cima. O padre, quem tá aí? Aí ah, o ladrão lá em cima. É nós. Aí ah, o padre, nós quem? Ah, os anjos do Senhor. Aí ah, o padre Esperto. Então se vocês são é, é anjos, por que, é que vocês não saem voando? Fala, nós não podemos, nós é fiotão aí. <laughs> Jô <laughs> e de, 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 de Fiotão, tem só aquela penuja da asa né? não, pode, não pode, mas é fiotão ainda. E o vovô levou a vovó no motel, vovô levou a vovó no motel pra comemorar os 50 anos de casado. Os dois chegaram no motel. O vovô levou ela no primeiro motel que eles foram na Lua de Mel. Bah, mesmo motel, eles foram, né? lembrou, 50 anos de casado, 50 anos depois foi no mesmo hotel, pegou o mesmo quarto que os dois estavam, chegou no quarto e pediu a, pediu a mesma comida que os dois pediram, ele pediu uma sopa de ervilha e ela pediu uma canja, ela tirou a roupa toda, bah. chegou a comida, os dois, tomando a canja, a sopa de ervilha, ela falou, Antenoto, é muito romântico, olha... Como tu é romântico, porque tu me trouxe no mesmo hotel que a gente teve a lua de mel, pegou o mesmo quarto, ainda pediu a mesma que a gente, comida que a gente comeu. É, é, é tão bom isso, tão romântico que eu tô sentindo o corpo todo quente. Ele falou também: teus peitos tá dentro da canja. <risos> <risos> ah, não dá pra aguentar o querido, né? Assim, e, mas... o, e o <laughs> Gay endividado? Ah, isso aí é no, no banheiro da rodoviária. O Caba tinha o costume de ver o tamanho da rola dos caras, só que era baitola pobre, tinha muito dinheiro. Então, o que que ele fazia? Ele viu o tamanho do pau dos caras e, e media por centímetro e dava o que ele tinha em dinheiro. Aí pega, o tamanho que até o pau, o cara media 20 centímetros. Eu tenho 5 reais, põe só 5 centímetros. Aí o cara ia lá, botava 5 centímetros e tirava. <laughs> que era o que ele tinha de dinheiro. Né? Aí um dia ele viu um cara, sabe esses lutadores de MMA, um <laughs> fortão, <risos> cavalo... <risos> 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 Por quantos centímetros tu tem? O cara falou: tenho 40. Ele falou: mas eu só tenho 10 reais. Tu bota só 10 centímetros? Falei: bota. Aí pegou o cadastro do tênis e amarrou. Sabe? Deu um nó. Ficou só um, um, nó, um lacinho na ponta assim para dar os 10 centímetros da grossura da rola do cara. Aí o cara foi botando assim. Chegou em 7 centímetros. Os dois estavam dentro do banheiro do, da rodoviária. E o cabo chegou com vontade de cagar. A hora que ele chegou, ele deu um chute na porta. Pá! O cabo que tava só com 10 centímetros. foi, porra! Foi todinho no cu do cara. O outro falou, ai meu Deus, estou todo endividado agora. <laughs> Já pagar mais 30, né? Os caras querem uma de gaúcho aqui, é de gaúcho. É, é de, de gaúcho uma, é bom. De gaúcho. Tu é o quê mesmo? Gaúcho. Tu é gaúcho? Sou gaúcho. Tu é gaúcho? gaúcho. Tu é gaúcho? E tu? Sou daqui. Daqui? Ma manezinho, manezinho. Manezinho. É, manezinho. Diz que o cearense foi para o Rio Grande do Sul pela primeira vez. Chegou lá no Rio Grande do Sul. Ele viu uma placa escrita na, no poste no Rio Grande do Sul: Jacareca e Chupa-Pau. <laughs> O Cearense falou, que porra é essa jacaré que chupa pau? Chegou no Gaúcho e falou, como é que é essa história aí, Gaúcho? O Gaúcho falou, vem cá, bombacha, laço, tomando chimarrão. O gaúcho foi lá, entrou no, no lago, até no um joelho de água assim, tirou o pau para fora, começou a bater o pau na água, igual a pescar traíra, sabe? Já fez traíra? Tu bateu o lobó, Só chamando, né? O jacaré veio vindo do meio do, do, do lago assim. Com a boca aberta assim, colocou a língua embaixo do, da rola do, do gaúcho. foi só passando a língua assim, o gaúcho ali passando. A hora que o jacaré deu de morder, o gaúcho pegou um pedaço de pau e deu três paladas na cabeça do jacaré. Pou, pô, pô! O jacaré afundou. Olhou pro isso aí. Tem coragem? Falou, coragem eu tenho. Só não sei se aguenta essas pauladas na cabeça. <laughs> Doido pra espalhar o gaúcho, né? O <laughs> <laughs> e, e hoje em dia muita gente. Uber, né? Deve ter umas piadas de Uber. Tinha um monte de taxista, hoje deve ter umas de Uber, né? De Uber tem. O Uber pega o cara na casa dele, o cara coloca na casa. Fica... Oi! Olha o oh, vermelho, meu, olha! Eu não acredito! Eu falei que tem o um vermelho? Eu Quanto? Eu não acredito, velho! Quanto? Quanto? Olha! Ah, Vocês nunca tinham recebido um vermelho? <laughs> ah, não, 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 não acredito! Essa foi foda, hein, desastre! Puxou o vermelho, vou convidar um o <laughs> Ceará pra vir todos os dias! Como é que foi esse negócio aí, meu irmão? Ah, olha aí, ó! Quero mandar um abraço! Isso aqui merece muito, ó! Não, merece muito mesmo, tá louco! 99 dólares! É 400 é pra nós e 100 pra é ele, velho! Irá! Legal, né? Já, rapaz, tu já não me deu a picanha. <laughs> Vocês nunca tinham visto o vermelhinho? Não, o pá de quentão. Tô te por... falando, mas tem que pedir, tem que saber pedir. É. Tem que ter uma coisa em troca. <laughs> tem ter... Você tem que vender alguma coisa. Por que, que prostituta como ganha é, dinheiro? Como é que é o nome dele? Ganhar... Ela vem, sabe uma coisa boa pra comer prostituta? Leva <laughs> um limão. <laughs> você pinga o limão no piquete. sabe você vai fazer... Ai, não come não, que deve ter uma frieirinha ali. Né? <laughs> É o teste, é o teste. É, aí disse que um é amigo teste. meu foi bêbado, ele foi com seis limão. Na hora que a mulher abriu a perna, ele começou a espremer os limão. Ela falou: <laughs> meu filho, você vai me comer ou fazer uma caipirinha? <risos> <risos> tá, como é que é o nome do indivíduo? <laughs> Muita atenção, silêncio nesse momento que eu vou fazer o um merchan do cara aqui, ó. Hum. Eu vou Hoje ter que fazer chego, até um. Fazer... Chega o pau até eu amoleceu, viu, <laughs> O pau tem que fazer um story disso aqui, velho. Tá faz o fixo. story e <laughs> já marca no teu também, ó. Você ganhou dois, viu, jovem? Eu vou marcar aqui o cara que tá louco. Joga pra mim aqui pra eu fazer o um mexendo do cara aqui, ó. Da pessoa, né? Da empresa. Só deixa eu explicar antes aqui. Eu tô aqui. nessa câmera do é. meio aqui, né? Deixa eu explicar rapidinho Essa aqui. É... Não, aqui, ó. Nessa aqui? O Ceará aqui, ó. ó é, aqui é, o Ceará falou sobre o vermelhinho, né? O. É o, é o... Como é que chama? O, o comentário o vermelhinho, né? O superchat, superchat vermelhinho. Se você mandar 500 conto, eu vou falar da sua empresa e você pode usar esse esse, esse corte desse podcast agora para você usar nas suas redes sociais. Eu libero a minha imagem para você fazer. Porque Uau. eu ganhei 500 e reais. Aconteceu. E aconteceu. eles não ganharam nenhum. Aconteceu. É tudo meu. Não, era é. metade, lembra? Então, já 50, já 50. pega o Pix aí, então. 50-50. 50-50 <laughs> <laughs> mas... e quem faz o, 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 o Mechan sou eu, né, ô Carol? <laughs> 70-30. 30%, 30 daí, toda, tudo é 30%. Daí. Pra vocês, 30%. <laughs> 70% pra mim. Não, tudo tá, não. Quando... <laughs> é. Tá mandando 80-20. 80-20. O combinado tá gravado ali. 50-50. Vambora. Não, é 80-20. <laughs> Ó, <laughs> para aí que eu vou ter que fazer outro vídeo. Vai, desonso. Pode ir. GMJ Custom Carpentry. Carpentry. Carpentaria? É isso? Carpentry. Carpentry. É. é isso aí. Master Chute. <laughs> Deu pra mim ainda. Pra mim GMJ Custom Carpentry. A melhor de Massachusetts. Ah. Ah? <laughs> então tá pensando em Carpentry? É GMJ. Custom Carpentry. A melhor de Massachusetts. Pensou em Carpentry? GMJ. A melhor de Massachusetts. <laughs> não é Massachusetts? É Massachusetts, não é? Tá escrito aqui. Massachusetts. Massachusetts. Vai <laughs> <Massachusetts. risos> <laughs> ter que fazer de novo. não é GMJ Custom Capit. A melhor de Massachusetts. <laughs> Isso aí vai viralizar. Vai, essa foi foda do Vai, chega a suar aqui, velho. Meu Deus, aí. Quientão, quentão. Chega a suar aqui. Manda aí. Se você que estiver assistindo, manda que nós vamos coisar. Tem igual. GMJ! GMJ Custom Carpentry. A melhor de Massachusetts. A melhor de Massachusetts. A gente tem que descobrir de que é a empresa aí, ó. É de... é de Carpentry, deve Caraca, ser. Eu tô... <laughs> eu tô com a apito do. Vamos ver o que, que o tradutor diz aqui. Você tá com a pita? <laughs> tô com a apito, velho. Tá meio. Tá meio. Tá meio gripado. Tem bronquite? Não Carpentry. Como é que escreve? Carpentry. Ah, eu, meu Deus, dá pra aguentar, velho. Carpintaria, ó. Ai, pior que é, é. mesmo. Quer ver como é que é a sonoridade? Vamos ver a sonoridade, ó. Ah, ideia Carpentry. Carpentry. Olha só, meu. Carpentry. Viu? GMJ Carpentry, a melhor de Massachusetts. Mas <laughs> essa foi boa, velho. Deixa eu ver aqui como é que fala isso Instagram aqui, ó. Bota aí, vamos botar aí. Agora eu vou falar um negócio legal, hein, ah, foi muito hein. irado, velho. Vamos pedir, oi, vou pedir todos os dias. <laughs> ah, meu Deus, nossa, não dá pra aguentar, velho. Pô, mas aí... ó, oh, isso aqui é GMJ Carpentry. É cheio, deve, deve ser isso daqui, ó. É, ó. Ah, ó, vai que... ganhar um Stories ainda? Claro! O cara Nossa, merece, o cara você foi corajoso! Você fala inglês? O cara fala corajoso! E, e me marca que eu compartilho! Tá olha aí! Deus, olha, Aí digo, sim! O cara merece, ah, ó. É. Escuta não, esse não, aqui, não ó. Negando você negando que fala nada, inglês! Como é que logo. é? Como é que é? Put the hand that the finger is little <laughs> mas Put tá the hand mas é... that the finger is little tá E erra... a mão mas... que o dedo é, é pouco Como tá errada a tradução? Como é a tradução? Tá tu, Deixa tu, eu aí. pensar uh, Put your hand that the finger is Little tá errado your Little é a... pequeno, né? É. Your ass é. Não, <laughs> mas tá bom. Vai. Put your hand that the finger is pouco como que seria pouco em inglês? É, eu acho que Little tá. Vai, vai no Little mesmo. Bah, mas foi. Eu, meu, eu gostei porque ele foi corajoso. Foi. Nossa. É, como é que é? That the finger. That. Não, não. É. Metam mão. Put your hand. Put your hand that the finger is little bit. <laughs> <laughs> tá escrito aqui, ó. Little bitch, ó. ó. Little bit. Little ah, bit. viu? <laughs> Só um pouquinho. Put your hand. <laughs> É, fingers. Só um pouquinho. <laughs> Little hands. Uh -huh. é. Aham. Não, rendeu, foda, rendeu Gostou, o brabo né? essa, essa foi foda. Aqui, Chamou bicho, na experiência. Aqui, aqui em podcast. Eu tô pergunta, pergunta se ele tá satisfeito com, nossa, com a nossa pergunta. Vamos ver. Fábio, Fábio Kimura, BJJ, tá satisfeito aí com. Acho que ele só lançou e nem viu, cara. Não falou lá, mais nada. O Fábio Kimura, jantar mesmo... tá pago hoje, viu? <laughs> já, já meti 400 conto aqui pra nós jantar hoje. Ué, não é? Ué. Uai, semzinho tá bom pra vocês. Vocês nem iam ganhar. Os caras estavam pagando de 20. Não, mas é depois do imposto, né? Sabe é, quanto o que imposto, come né? o Edson tem bateu ali? Tem imposto aqui forte. Ah, ah, o, imposto, o Edson é. mas beleza, tem que você paga o um imposto um... lá, depois, depois até chegar a pagar aqui. Vocês estão recebendo de 10 e tão feliz. Não, eu... Vocês nunca tinham visto um vermelho na vida? Vocês vão querer me cobrar? É que a gente não faz pelo dinheiro. <risos> <risos> quebrou ele. Agora. Ai, meu Deus não, do céu. Eu quero voltar a fita. Por isso que botou. é difícil uma puta porque... virar freira, porque não dá. <laughs> não, não condiz a pessoa falar, não faço isso por dinheiro. Não tem? Eu quero botar bota a fita depois que a gente falou 50-50, ele falou é. fechado. Nem eu botei fé que alguém mandava. <laughs> Deve ser amigo dele. Né? Não sei, velho. Né? Como Ricardo, é o nome dele? É o Fábio, Fábio Kimura, BJJ. Fábio Kimura... Fábio Kimura! Tem os, tem os cursos. Eu quero saber se ficou satisfeito com a propaganda. Depois tem que cortar isso aí e pego, botar na, nas redes sociais. Me marca, pode, marca. pode cortar. Já, já compartilhou aqui o oh. Mechan? É, mas eu não sei se completou porque passou de um minuto. Não, completou aqui, tá aqui. Ó. Você bom. me marcou, então. Ó, <laughs> oh, Tem muita gente pedindo aqui oito infinito. Oito infinito eu conto no final. Ah, ah a boa ideia, boa ideia. Essa é a Oito a infinito boa. eu conto no final. Não, mas não sei se completou dos nossos. Aí, Como ó. assim, que um não é. Completou é. o quê? É. Vamos ver se completou. Não, mas daí depois a gente vê. Não, mas pelo que foi, tá bom. É, tá ótimo. É. É... Voo pra Manaus. Ah, eu, vou, eu peguei um voo pra Manaus uma vez e foi uma criança do meu lado. E criança em assim, ah. voo chora, né? Mas dizem é. que é bom, né? Que é um anjinho que tá indo é. junto, né? No avião? É. Uma criança chorando do seu lado? Não, dizem que o, o, o bebezinho, na real, um bebezinho é bom porque é um anjo, né? Sem Isso. chorar sem chorar, chorar. que a criança ela tem um tom de voz quando ela chora que é, é um só, você faz é, é é e vai não é pro resto da vida, que aquele pulmão novo né, nunca fumou uma maconha, nunca tomou um gin, nada, pulmão seco novo novo estralando, forte, tem uma fibrose não tem nada, a criança foi chorando do meu lado foi descer no avião em Manaus a mãe da criança olhou para mim eu olhei pra ela, eu acho que eu devo ter feito uma cara muito feia. É. Ela falou assim: o senhor gosta de criança? Eu falei, eu gosto, só que eu gosto de criança japonesa. Ela falou: por quê? Eu falei, porque tá chorando do outro lado do mundo, não do meu, né? <laughs> eu não essa é Isso é, muito e essa foi, falo, essa isso foi é verdade, não é mentira, não. Improviso total. Eu já falei muita coisa em avião. Uma vez uma mulher veio, a, a AeroMoça, porque não tem nada mais falso que o sorriso do AeroMoça, né? É, ela não é quer verdade. quer sorrir daquele jeito pra você. <laughs> ela não quer ser legal com você naquela hora ali. Ela não, ela não quer estar tá ali também. E é, não, mas eu amo o que eu faço. Pode amar, mas querer estar tá ali a pessoa não quer estar. Tá. Aí a, a AeroMoça chegou. Um carrinho de, de comida e bebida, falou assim pra mim: café ou chá? Eu falei: café. Ela falou: errou, é chá, bebe. É. Eu não acredito. É, se tu não fosse comediante. Ele acredita. Ele é, ele é, ele é, não, eu, eu tô, entendeu? Entendi. Ou dos nossos, me fala uma coisa: se tu hum. não fosse comediante, o que, que tu acha que tu ia ser assim, se tu não fosse comediante? Inteligente. Ah, botou bastante açúcar, não. É <laughs> a única coisa Mas que eu gasta, tô tomando com acabou açúcar. Acabou de gastar tuas 500 reais aqui. Acabou Porra, de... bicho, que açúcar é esse aqui? É açúcar ou cocaína isso aqui, cara? <laughs> Acabou de gastar os 500 mil agora com o açúcar. Tu do é? do rateou dos nós. Se não fosse, não fosse comediante, o que, que tu acha que tu ia ser assim? Na... Inteligente. É mesmo? Inteligente. Se não fosse comediante, eu ia ser inteligente. Eu ia é. fazer uma coisa, sei lá, estudar filosofia. Não, mas tu não tinha nada na cabeça assim? O que, que tu acha? O que... Pensando assim? Na... Eu não tive saída. Ah. Tinha que ser um comediante mesmo. Café doce, hein? Vocês <laughs> não fazem um café mais menos doce. Tá mais um pouquinho pra bater ali, que foi bah, foda, foi né? Foi foda, foda, mesmo, Eu achei que tu botou oh, bastante também. O cara, cara, cara fez, se emocionou, <laughs> se emocionou, <laughs> e... não, eu fiquei conversando com vocês, pensando nos 500 conta aqui. Eu tô pensando em como é que eu vou cobrar isso do Verdun. Como é que eu vou chegar é, no Verdun e, e falar, Verdun. Verdun, faz o Pix aí? É, é puta com o Verdun, que ali. Mario. Eu vou te fazer um Pix. E eu 250. vou pedir porque eu tenho que pagar, o, como é que é o japonês lá? Não, não, não vamos falar. Não, não, não fala porque não é, é, não é parceria. É, não é parceria. não é parceria. Eu paguei é e paguei. Só é que eu parceria eu paguei lá é o hoje. lanchinho daqui que o cara Você sabe o que eu paguei, paguei hoje lá no dia. almoço? Tomara que a gente que almoço hoje. Tu almoçou o quê? Pá. Pois tu, como é? japonês, tu pei da 800? 800? Em quantos? Dois só? É, não, tava eu, a Karine, as gurias, o uhum. Filipones. E tinha tu barata. mandou ir nesse, né, Hã? <laughs> tu mandou aí nesse. Né? Olha o quanto é que ele tavam... é tem um menuzinho. né em seis. Não é rodízio, é à é la carte? Não. À é la carte. É à <a> la carte, <laughs> né? Coisa não. É aqueles pratinhos que a gente vende. Ali em duas pessoas vão gastar se beber um vinhozinho e tal. Vão gastar um. Pode ser? Mais. Entre os dois ali? É, uns 600. 500 que... a gente já tem. <laughs> <laughs> Ó, quem mandar mais é que um vermelho de... pra eu como é, completar como é que a gente? É na Nakamora? Como é que é o nome da Nakamura? Como é que é o nome Manda outra aí na Camora. Tem outra empresa não aí em Massachusetts? <laughs> Vai? Vamos divulgar a zona de Massachusetts? Mas eu gostei do que o primeiro que tu falou é que era, massa Massa chupa Satisfeito, muito obrigado. Viu? Boa! Fábio Kimura. Fábio Kimura. É sério, Fábio. Você pode usar esse vídeo aí nas suas redes sociais. É seu esse vídeo. Eu legal, estou, legal estou Fábio. Legal. Estou eu gostei da você... coragem dele. Foi corajoso. E nós marcamos você no Instagram também. Tá no do Verdun e no meu. Será só é o dele, só nessa como... você já economizou dinheiro com sua porra. É verdade. Quando eu for aí, eu quero que você alise meu pau também, porque carpinteiro, né? <laughs> Alisa pode a ser pau. Aqui, né? Pode ser isso aqui, É, assim. isso aí mesmo. Olha lá. Poxa, Pior que bem. carpinteiro é seringueiro, né? Porque? porque o seringueiro tira o leite do pau. Hã? <risos> <risos> é? Ah, não dá pra aguentar o que? Ai, meu Deus! Muito bom! Zoss, a pedida foi, né? tu vê, né? Do jeito que tu falou, é. é uma técnica. Por isso que aconteceu. Por isso que tu não passa frio, né, Verdun? É. Tá sempre coberto de razão, bicho. É, <laughs> e, ó, e, ó, e a chave do baú do tesouro? Por favor, tô com o nariz. Chave, ah, por favor, chave, por favor. Convidou, foi? Não, tô bem, eu fiz o teste. É gripe mesmo. E eu que cheguei no hotel agora lá, o hum. acaba, tossida aqui. cara deu uma torcida que. Na tua cara? Eu mais, falei, um, pa... mais um hóspede. Não, o que tá atendendo? Não, <laughs> e... não, não. Eu não viajo. A é patrocínio. <risos> <Obrigado>. <risos> é bom, o patrocínio, vem com convite e tudo, foda-se, né? Não, o Verdun é... já... O Verdun <laughs> já... Como que é? Já demitiu de lá, já. Por que, Verdun? Foi, Foi aconteceu... falar do cara e mandaram o cara embora mesmo. É verdade. trata trato nossos convidados bem ou tá fora do... do... O cara tratou tá o cara mal? Não tratou mal, falou que não tinha, né? Falou que não tinha quarto. Aí eu entrei lá e falou que tem um quarto, sim. Quando eu entrei, falou que tinha. É, chegou um Mudou. amigo o cara falou: ah, não, não tem mais vaga. Aí o Verdun entrou depois e falou: ah, tem. Não, o pessoal, a é lida do livro, o pessoal é. Dos nossos. É né? dos nossos mesmo. Muito legal, velho. Deu uma cagada lá quando eu cheguei. <laughs> não podia. Desvalorizei aquele hotel nos 200 mil. <laughs> mentira, Zé. Verdade, aquele mentira. O é um... hotel foi feito para dormir e cagar, bicho. Não tem outra coisa para fazer em hotel, não. Não? E dormir também. Mas, e... né, véio? Hoje tem japonês e... Rei. Hey. E tem o rei. Tem hey. é um o rei. O que é o rei? Rei. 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 <laughs> e o áudio que tava mandando. Aí eu mandei o áudio agora pro. Pra quem não tá mandando áudio pra alguém aqui, o querido Magon é assim, ó. E, e pega é. o áudio. Pega. No áudio do celular sai na hora. No cara. áudio alheio. No áudio <laughs> alheio. Qual que é a piada que pediram? É do baú. Tesouro. Ah, a piada do baú do tesouro. Uhum. O menininho chega em casa e pergunta pra mãe dele assim: Mamãe, mamãe, o que é que você tem embaixo da saia? Ela falou, eu tenho um, um baú do tesouro. Ah, hum. entendi, entendi. Aí ele pergunta pro pai dele: Papai, papai, o que é que você tem embaixo da calça? Ele falou, eu tenho a chave do baú do tesouro. Hum. Ele falou, então troca a chave que o, chave, o porteiro tem uma cópia. <laughs> Essa é que boa, é essa, né? essa é, é, boa. é... Não, essa é muito boa. boa. E aí, cara. o moleque chega em casa e fala: Mamãe, mamãe, bunda marrota? A mãe dele: Não, meu filho, por quê? Foi porque toda vez que a senhora sai pra trabalhar, o papai fala que vai passar o ferro na bunda da empregada. Bola. <laughs> criança não vende, né, dos nossos? Não, eu acho que eu fiz merda aqui que só tá Sim. saindo de um lado. Aí, é. tem que enfiar aí dos nossos. É? Pode enfiar tudo? Meta a mão que o dedo é pouco. E agora? <laughs> agora tá nos dois. Viu? Eu. Se não é tu enfiar, não. vai, hum, não funciona. Filho. Ei, e diz quando vai Mas viajar. Tu não me respondeu dos nossos, tu não me respondeu hum. sobre a, da, se tu não fosse comediante mesmo, que tu achava que tu ia ser. Não sei, é. eu, não tinha, nada, eu não, não tinha uma casa na, nada na eu não cabeça. Eu não pensei em outra coisa. Eu não tive plano B, não. O plano era esse. <laughs> era ele. Ou vai é, ou não vai. É ou vai ou vai. Não tinha outro plano, não. Por que tu acha é... que o pessoal lá do, do norte tem mais facilidade na comédia? Norte ou nordeste? Nordeste, né? É, porque o pessoal confunde, né? <laughs> <Como foi? risos> é que nem às vezes eu encontro o cara e tu é de onde? Eu falo, sou do Ceará. Falo, pô, tem um primo meu que mora do teu lado, no Piauí. <laughs> ah, Eu Não sabia. Mesmo não sabia que era longe é o pior aí não. tá aqui tá, tá, tá. É. olha aqui deslance acho que eu não sei olha aqui, ó é, é do, do lado né do... É, não senhora. pô no mapa você olha dá um tantinho assim é. Né? como é que é longe não eu, eu não sei cara o nordestino ele é muito feliz né ele é, é feliz. uma viagem mesmo é. é feliz a gente é feliz é, é fala as coisas bem humoradas acho que o sotaque ajuda também ajuda a gente ri das nossas desgraças a gente faz piada com a gente mesmo aceita piada com a gente mesmo acho que o nordestino é é massa aí dentro eu só não é, gosta é. daquelas pessoas que tu brinca, brinca com todo mundo, mas quando tu vai brincar com ele não gosta. Tem isso aí muito, acontece muito isso aí. Ah, acho que tem, mas deixa o caba também. Ah, deixa o caba não, é, eu, tu, é aí caba tu mal. pode brincar, mas não pode brincar contigo. É, não, aí não, eu não acho aí justo, aí não, entendeu? É, aí não. é que no teu caso é difícil o cara ter coragem de brincar contigo, né? Não, mas eu deixo, eu sou na boa também, eu sou muito na boa. É difícil a pessoa acreditar nisso, perdão. É. O dia para fazer o fritada lá foi tenso, viu? Bah, ele fez a fritada comigo, ele fez a fritada. E tá, deu, tá, deu, lá, deu foi medinho. dois que eu fitei, que fiquei tenso, o teu e o da. Da Fontinelli. Da. Como é que chama o nome, não o nome? Não deu, mas... Hã? Antônia Fontinelli. Ah, Antônia. Foram dois que eu fiquei tenso. Por quê? Porque você não sabe a reação da pessoa, né? São pessoas. Tá, é? mas já deu algum problema ali da pessoa ficar puta mesmo? Não, acho que é pra pessoa pra ir no fritado é, é difícil, é. Ela é, tem representou... que saber já, né? Ela tem que saber, é, né, velho? Pessoa ir no frito, é difícil, é. é. É, tu, às vezes assim, o que eu senti ali, eu, eu dei muita risada, mas tem piadas que tu não, tu não acha engraçada, mas o cara, se tu não rir, eles acham que tu tá sentindo o golpe, né? É, então. então é, tu tem que rir, é, assim, né? É uma situação complicada, é é, é é bem complicado mesmo. O pra mim, o. Mas mais eu achei pesado legal. foi o do neto, né? O do neto eu não vi. Cara, o do neto foi pesado, cara. Do do neto, eu acho que esses caras pegaram pesado real ali. É que daí falaram de filha. Aí, é, aí Ah é, não, aí é foda, aí né? Então é né? tem que falar da pessoa. É. Eu também acho. Acho que tem que falar da pessoa. <laughs> não, depois veio o do neto ali que o do neto foi, foi foda. Ou um aqui, ó. Eu vou aqui tem um aqui que tá dizendo polícia, polícia. Uma, de, uma piada de polícia. Piada de polícia? Oh, teve um concurso pra descobrir a melhor polícia do mundo. Melhor polícia do mundo. Aí pegaram o, a polícia japonesa. O, o, a, a prova era soltar um coelho na mata. E você solta esse coelho na mata. Quem trouxesse o coelho em menos tempo, com vida e limpo, Boa. era a melhor polícia. Soltaram o coelho na mata entrou a polícia japonesa. 120 caras. Só. Só estava os pezinhos. Uhum. <laughs> Como é que é os pezinhos? Silencioso, né? Uhum. É porque diz que japonês que luta ninja é, é que nem peido, né? Silencioso e fatal, né? <laughs> só deu cinco minutos eles pff, vindo com o coelhinho embaixo Boa. do braço. Cinco minutos. Todo mundo, porra, cinco minutos, vai ganhar como? Entrou a polícia dos Estados Unidos. Aí já era 80 homens só, só que aí com dois helicópteros, visão noturna. Hi, man, pode, pode, pode dominar. Mas tá chusa? Mas <laughs> a Três minutos depois sai eles. We are the champions, my friends. Todo mundo caralho, já foi. Né? Faltava quem? Polícia brasileira. Brasileiro, claro. Quatro homens num averaneio, vascaína, pá, pneu murcho para andar no barco, farolzão <laughs> apagado duas doze de cruz atrás o da frente batia na porta gritando vai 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 entrar dois minutos Boa. ele sai de dentro da mata com o um porco spin todo ensanguentado e o porco spin falava eu juro eu juro que eu sou um coelho eu juro. <laughs> <laughs> eu juro que eu sou o co Corinthians. <laughs> essa foi foda mesmo. Essa eu gostei. Ô, meu, é impressionante, a gente vai deixar não, pro final, né? Oito minutos não, é o último. tem mais 8, um não, aqui, infinito. Oito infinito. O, 8 é, infinito, o, o pessoal infinito. quer isso, né? Oito infinito. Mas vamos é deixar pro final. O banho e hoje. o paralítico. Ah, isso aí foi na igreja. Acho que o pastor chegou e falou hoje. Meus amigos, minhas amigas, eu vou fazer uma cura aqui dentro da igreja. Vou curar quem tiver que curar. Ele olhou tinha um paralítico e um fanho. Ele falou: Fanho e paralítico, venham aqui no palco que eu vou colocar vocês atrás da cortina do poder. Eu vou estender uma cortina e atrás da cortina eu vou fazer o milagre. Entrou o fanho e o paralítico na cadeira de roda atrás da cortina. Ele bateu na cortina e falou: Paralítico, levante e anda. Um silêncio na igreja, o pessoal esperando. Daí a <laughs> pouco ele... foiu, Fala alguma coisa! O Fonho. Um aleijado caiu. <laughs> <laughs> uh, <laughs> Isso é muito antigo, né? <laughs> E tem um fã no Uber também, não tem? O Uber? Ah, o Uber tem no Uber, não acredito. Um fã no Uber tem aqui. Um fã. Ah, tem! É. O, o Fã tava no Uber. Aí o, o, o Uber olhando pra trás e conversando com ele. O Uber <laughs> olhava pra trás e falava assim: olha que lorona gostosa, ele fenha. <laughs> o que feia, rapaz. Uma loura gostosa aquela, olha que morena gostosa, ele fenha. <laughs> o cara, que feia, rapaz, morena gostosa, pô. Olha que mulata linda, ele fenha, fenha, fenha. Que feia, para a mulher tá ali, pá, o cara bateu o carro. Falei, porra, bicho, eu tô olhando pra <laughs> as mulher, porque tu não olhou falou que ia bater. Eu, uma lei, fenha, fenha, fenha. Não fenhou, bateu Eu falei, hein, feia, feia, feia. Não feia, ó, bateu. Eu nunca ia imaginar que ia ser assim. assim. Puta que pariu. E o fã pra... na gruta? É. A molecada vai na gruta brincar, a molecada? E gritar na gruta, você grita, ela responde com eco. É só isso, né? Que é que cesta é essa que tu tem que ficar. Porra, é essa aí, tu... Eu? É, fica. é que eu tô gripado. Tô, tô Aí tu um... Ele um cesta, fica... é um seste. né? É aqui no nariz no nariz. Aí tu puxa com a boca, pai. <laughs> Parece aqueles. <laughs> competidor de apneia, já viu? Os competidores de apneia. Quando ele come ele fica. Enchendo o pulmão. Né? Aí no final fica. Enchendo o pulmão. É ele aqui, ele tá fazendo a com a gente aqui. Ah, é que eu tô gripado, Zas. Tá meio. E o apitei, apitei apito. O apitinho, tu viu que tá com um o no, no peito? <laughs> eu Escutei aqui no peito. peitinho de bomba. Ué. Tá <risos> <risos> isso que ele é saudável, imagina nós. Bah, deu uma Pegou, mas eu fiz o teste, não é? Não é que eu vi. Entendi. Vai O que, que, é. que eu tava falando? Ah, na gruta aí? Na gruta, na gruta. Você grita a gruta, responde com eco. Né? A molecada parou, um gritou: Oi, gruta, gruta. Uta, puta, né? ah, Apareceu e aí, é outro. estrela. É Bet. Bet. Isso, Bete, Bete. Bet, Bet. Bet. Aí o outro gritou, né? Ontem eu comi Pacu! A gruta, pá, pá! Era uma gruta da Universal, não falava palavrão. Aí foi o terceiro, que era o Fanheiro, ele parou na Fernando e falou. Aí os moleque grita, caralho, falando, anda assim! A gruta, o quê? Aí ele vendia a maçã na rua o fã, o que tá, Olha a maçã, um gosto do ninho Olha a maçã, um gosto do ninho Nota parou um cara do teu tamanho Falou, essa maçã tem gosto do quê? Ele falou, ninho jota Por quanto que é? Falou, cem reais O cara comprou a maçã, deu uma mordida, tava podre Essa maçã tá com gosto de cu, cara Ele falou, vai girando, vai girando Vai que... girando ah, eu não dava pra aguentar, né? Vai girando, vai oh, girando. Tem tanto de fã, assim. Pá, hoje fã eu que... eu irado, de fã eu gosto de irado. De é muito engraçado, né? É? é. E que, como é que isso, o negócio da, do preconceito, Vender, por rindo. exemplo. Ah, a gente tá falando de fã tá dando risada. E se for do, do cego, se for da pessoa que não tem. Porque, cara, que, eu não tem sei. Tem isso eu... aí, né? Acontece, né? Eu conto piada que, tipo assim, são contadas há milênios, essas piadas. Ah. Assim. Eu não inventei essa piada, né? Então. Eu não sei nem como. Eu não, eu não, eu não uso piada como defesa, de falar, ah, é piada. Não, mas pô, são as piadas que eu conto. É Só piada. Eu, é, eu conto na praça, eu conto tá, no é shows, a piada, eu, né? É a piada, essa é a piada que eu conto. Aí se a pessoa não tá boa pra ouvir pra aquilo, vai é, né? Pra receber aquilo, aí também não tem muito o que a gente fazer, né? Tu acha que mudou muita coisa nossa, da, da antiga pra agora? Assim, tá muita frescura, muita. Ah, isso não, não pode ir, isso, vai ser cancelado, não sei o que. Sempre tem esse negocinho, né? Ah, tem, né, cara? Tem. Cancelado. Tem, tem, Inventaram mas... até o cancelado, né? Cara, cancelado. É, tem, aqui. mas. Tem que conviver com isso aí, pô. Não adianta, né? É, eu, assim, eu. Ah, vai cancelar, tá? Fazer o quê? Não tem, que fazer, não tem como você não. Né? Não sei, às uhum. vezes você fala um negócio que não tem absolutamente nada a ver do que a pessoa tá falando. Mas eu não sei também. Mas você já teve algum problema com isso? Não. Não, não nada. Até hoje... É, até hoje não, né? Por enquanto. É, hoje não. Mas não sei, é que tipo assim, se a pessoa fala, ah, você contou uma piada de policial. Essa piada eu contei na praça uns cinco anos atrás, seis anos atrás, viralizou a galera tudo uhum. Ah, você contou a piada do foi essa piada eu conto na praça também. Logicamente, os palavrão não vai pro ar, né? Essas coisas, ah. mas... Isso é uma coisa que passa na televisão, né? Eu acho que televisão aberta, hoje passa por... Porque a televisão tem uma censura, né? Então... Tem mais uma censura de idade, assim, né? Não, e de, do que falar também, né? Passa por uma censura... Tipo assim, censura que eu falo... Ah, falei ah, uma sim, piada muito lógico. pesada. Eles vão uh -huh, tirar essa pesada uh -huh. antes dela ir pro ar. Antes de ir pro ar. É isso que eu quero dizer. Mas... Sim. Se foi pro ar é uma coisa que... Tu contou Mas, essa... Já tiraram né, no muito, nosso? então? Hum? Já tiraram muito? Cara, toda semana eu chego a gravar 20, 22 minutos e vai 10 pro ar. Do... <risos> <risos> Nossa, tu já contou o cara que saiu com um traveco achando que era mulher. Tu contou, né? Acabou de falar aqui, ó. O cara que saiu com traveco achando que era uma mulher. Ah, eu contei agora do João do caminhão, né? É, então é. ela é essa. É, então. deve Pode ser, ser essa, essa então. E qual que é que, é que os da... caras também tem uns, umas, umas pautas de é, piada. É. Que não dá pra entender, Você não dá para entender o que, que é, né? E qual que é dessa da folhinha verde? Folhinha verde? Ah, essa é boa, cara. Porque assim, é diferente porque dá uma dica sexual, né? é uma coisa que dá uma dica sexual, oh. né, pessoal? Tem outro vermelho ali que não, ele tá passando. o mesmo, pra... mesmo. Imagina, oh. o, cara, o cara não conta, não <laughs> ele conta. Ele tá pra jantar hoje. <laughs> ele que gastar milão na janta hoje, né? É o mesmo, é. um outro vermelhinho ali. olho para ver se só o pessoal vermelho passou, falou: "Oh, oh, ah!" É um oh, já passou com gosto de carpate na minha cara, é, é, só... <laughs> Três vermelhos quando vê só um, é, é Pagou só um aqui, o vermelhinho. A, tá a da folhinha verde é o seguinte, cara. É, é um ensinamento, né? A folhinha verde. O cara, ele começou a namorar uma moça, ele doido pra comer a moça. E a moça falou assim: Não, eu sou pra casar. É, e se você é, me respeitar, quando a gente casar, eu faço folhinha verde. O cara falou essa folhinha verde, nunca ouviu falar, foi perguntar pra mãe dele. Ele falou, mãe, o que é folhinha verde? Ela, como é que é? Você não bah. tem vergonha de perguntar uma coisa <laughs> dessa pra sua mãe? Bah. Isso é um absurdo. Como é que você vem perguntar pra mim sobre folhinha verde? Me <laughs> respeite. Eu não sou mulher disso, não. O cara falou, caralho. Folhinha verde. É pesada assim que minha mãe é. pelou comigo. O cara falou assim, eu vou na zona, perguntar pras putas o que que é, né? Uma boa, chegou, desculpa, na zona, é, chegou na zona, chamou uma puta, falou, viu? Quanto que é o programa? Foi 150 reais uma hora. Ele falou, mas você faz folhinha verde? Ela como assim, moço? Tá maluco? Eu sou puta, mas não sou vagabunda, não. Folhinha verde? Como é que você vem aqui num estabelecimento desse e pede folhinha verde? Você não tem vergonha na cara, não? Aí o cara falou, pô, isso aí deve ser bom mesmo, bicho. O cara ficou cinco anos namorando a mulher. Doido pra casar, bicho, pra saber o que era a porra da folhinha verde para ganhar a folhinha verde. Doido, doido, no um dia do casamento, pegou o melhor terno, cravo no bolso, lencinho, música, tan, dan, dan, tan, dan, dan. ela atrasou meia hora, quando ela entrou, ele olhava pra ela e viu uma folha verde, assim, ele falou, porra, hoje vai ser a folhinha verde, e o padre falando pra caralho, ele viu o padre falando, folhinha verde, <laughs> folhinha verde, e o cara, Pô, aí o pode beijar a noiva, ele beija a noiva pensando, folhinha verde, folhinha verde... Aí tira foto com todo mundo, tem que tirar foto com todo mundo do casamento dos todo convidados. Duas horas, e ele louco pra fazer a folhinha verde, e ele ali, impaciente, tudo. Comer o bolo, tem que ter aquela foto cortando o é. bolo. Aí foram lá, fizeram aquele book que tem que fazer na pracinha da igreja, bah, na frente do lugar. E ele louco para fazer a E ele louco pra fazer a folhinha verde. Entraram no carro com aquelas latinhas atrás, clac, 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 andando e foi lá, desceu, <laughs> tirou as latinhas de trás do carro. Hora que eles estão indo pro motel. Pra passar a lua de mel, ele perdeu o controle do carro, capotou o carro e a mulher morreu. Sabe a conclusão? Não, não ele não ficou sabendo que era folhinha verde, nem eu e nem vocês agora. Puta, que não, <laughs> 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 não, não acredito. Não acredito, não acredito. E agora? <laughs> Onde é que eu tenho aqui pra saber da folhinha Não, é isso aí, a folhinha verde é isso aí. <laughs> e eu poderia ficar contando isso aqui uns 25 minutos. Aí uh -huh, o cara fica... Não, é, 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 é igual a piada do tio, conhece a piada do tio? Não. Então diz que um, um casal foi acampar, esses acampamentos na montanha, tudo escuro à noite, aí eles ouviram um pessoal assim, ó, tio é meu amigo, tio é, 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 é bom demais, tio é meu amigo, tio é bom demais. Ao longe, assim, eles... Que porra é essa, caralho? Aí eles desceram a montanha, assim, ó, e foram seguindo. Tchu é meu amigo. Foi aumentando a Tchou, é bom demais. tchu é meu amigo, Chu é bom demais. Eles Mas... falaram, é uma seita. Aí eles viram uma luzinha, assim, uns caras com as. Com as labaredas, assim, no escuro, andando. Tchu é meu amigo, Chu é, é bom demais. demais. tchu é meu amigo, tchu é bom demais. Eu tô ajudando a piada. <laughs> Aí eles viram os cara, os caras tudo encapuzado. Os caras tudo encapuzado cantando Chu é meu amigo, tio é bom demais, Chu é meu amigo. Aí eles falaram: ah, estão encapuzados, a gente não pode. Voltaram lá na barraca deles, pegaram um cobertor, cada um, fizeram um capuz, descer a montanha de novo, entrar atrás da fila, o pessoal, Chu é meu amigo, tio é bom demais, Chu é meu amigo, Chu é bom. Eles entraram numa caverna, tudo escuro a caverna, eles com aqueles pauzinhos com fogo e tal. Tu é meu amigo, tu é bom demais. Tu é, é meu amigo, tu é bom demais. Aí eles entraram na caverna, desceram dois lances da caverna, assim, foi ficando cada vez mais escuro. Tio é meu amigo, tu é bom demais. demais. Aí eles falam, carai, bicho, deve ser um deus da porra o Chú, Puda, né? eu já tô lá, é. eu, tô lá eu tô junto. <laughs> hora que eles entraram no lugar, uma fogueira, enorme assim, a fogueira. Saía de dentro de uma pedra o fogo Boa. Aí os caras falaram Caralho, deve ser o fogo de Moisés E os caras, tio é meu amigo Tio é, é bom demais, demais Tio é, é meu amigo, tio é bom demais, demais. Vem um cara, todo encapuzado Só que o capuz dele era diferente Que era branco Aí os caras falaram, agora vem coisa aí O cara puxou o capuz O cara parecia o Keanu Reeves Assim o cara Aí ele pegou um balde d'água bem grandão assim, começou todo mundo a cantar Tchu é meu amigo, tchu é bom demais, tchu é meu amigo, tchu é bom demais Aí ele pegou o balde d'água e jogou em cima da labareda de fogo que ele jogou, fez tchu <laughs> E a galera gritou o quê? É meu, é amigo, meu amigo, é bom demais <laughs> Essa é foda puta. isso, puta, eu tava todo empolgado, cara eu tava lá já, eu, foi eu que joguei a água. É. <laughs> Muita gente pedindo aqui a do Coroinha. Já contei, pô. é? Qual que é, é a do, não, do padre, não, do profissional. Não, ah, não tá. atenção? Entendi. Antes não prestou atenção? É, mas pô, por que eles estão pedindo então? Porque eles agora na live. Ah, claro, entendi. não estão sabendo do que Hoje Desculpa. nós recebemos, para quem não estava aqui, recebemos um super superchat de 500 reais. E precisa de outro. Precisa de outro. Eu, Precisa uh, de um. Foi o Fábio Kimura, né? Que Kimura que nos lançou. Né? A gente falou do negócio dele, ele vai fazer um corte e vai postar nas redes sociais. Eu gostei muito dessa tua ideia, dos... nossa. Eu gostei muito. Eu nunca imaginaria que a gente ia receber um de quentão. Hã? E é. não ia ficar com ele, né? Já parou pra pensar nisso? Você nunca imaginou que você ia receber, mas não ia ficar contigo. Isso. <laughs> tio é meu oh, amigo. Então... É bom pessoal que você. não tava... Ó, a da Ferrari e Rolex. Ah, isso aí é o advogado. O advogado uhum. descendo a, a, a serra pra ir pra praia com a sua Ferrari. Ó, tranquilo. Porque o pessoal fala que o advogado ele só pensa em bens materiais, né? E é mentira. Eu acho que é mentira. mentira. advogado tá louco. Ele não tosse pra uma pessoa morrer pra ele fazer um, um inventário. Não, pra... não. não é. Ele descendo com a sua Ferrari, a serra pra ir pra praia, berbudinha caque, sapato mocassim sem meia, camiseta de polo cor-de-rosa, bonezinho branco escrito Ferrari, descendo com a sua Ferrari. De repente vem um cara, um Celta, atrás e dá na traseira da Ferrari. Pum! Hora que ele dá e já sai xingando, seu filho da puta, olha o que você fez no meu carro. Se você vender essa merda desse Celta, não paga o risco que você fez. Na hora que ele abre a porta, vem um caminhão, <laughs> arranca o braço do, do, do advogado com a porta da Ferrari e tudo. Ele olha aí, o que é que você fez? Falando pro cara do, do, do Celta. O caminhão arrancou a porta da minha Ferrari. O cara, calma, senhor. O senhor nem reparou com tanta raiva. O caminhão arrancou seu braço também. Ele, puta que pariu. Meu Rolex. <risos> <risos> puta que pariu. Que merda, né, bicho? <laughs> cara, tem uma, tem uma piada que eu acho muito boa, mas não sei contar. Eu queria saber se tu sabe qual é essa piada do do cara que foi no puteiro e encontrou um cabelo na comida. sei O cara, o cara foi no puteiro e a propaganda era, é, é, é você entra, paga 9.90 para entrar e ganha um prato de macarrão. Boa. É. 9.90 para entrar um prato de macarrão. Aí o cara entrou no puteiro, e falou, eu quero só o prato de macarrão, porque é 9.90 é mais barato que no restaurante. Eu quero o prato de macarrão. O cara trouxe o prato de macarrão, o cara, tá comendo macarrão, achou um penteiro Dentro do prato de macarrão. Bah. Ah, eu falo, vou fechar esses pelunca. Como é que vocês oferecem um prato de macarrão e tem pentelho aqui dentro? Quem que você pensa que eu sou para ficar com pentelho na boca, rapaz? Vou botar a boca no trombone, vou fechar essa zona aqui, o gerente fica. Calma, meu senhor. Coma seu prato de macarrão. Depois que eu vou liberar uma das meninas pro senhor, pro senhor relaxar um pouco esse nervosismo. Eu vou comer de graça? Eu falo, vai. Então, terminou de comer o prato de macarrão. A menina levou ele no quarto. Primeira coisa que ele fez, abriu as pernas da mulher, caiu de boca na chachota da mulher. O gerente abriu a porta, tá vendo aí, seu fela da puta? Você reclama de um pentelho dentro do prato de macarrão e agora tá aí com a boca cheia de pentelho. Ele falou, mas se eu achar um fio de macarrão aqui, eu fecho essa <risos> merda. <risos> <laughs> essa, Ai, essa é muito, muito boa. É muito... Disse, ó, o papo tá muito bom. Mas a minha mulher tá esperando em casa. É, a minha tá me esperando pra jantar. É, né? é. é tá aí, na hora ó. já. Tá eu na hora... preciso do Pix, o Pix aí. É? é? 3, 2, ah, 8. Co... É aqui, ó. Faz <laughs> assim, faz é contigo, Branco. <laughs> eu vou largar, vou largar. <laughs> <laughs> Calma, eu vou tem os impostos, Batou, tem que ver o tá... Tem que ver a conversão. Hoje está 520 para conversão, viu? É, tenho então, um 90, 100 vezes 5,20 dá 520, menos 40%. É, só que o nosso banco ele cobra 100, 100 dólares de taxa de transferência. Então, mas que esperar... de 500? É, não, é, a taxa é fixa, entendeu? Então tem que esperar dar um Satozena. <laughs> <laughs> eu tenho um, Eu tenho que botar Confesso gasolina Eu tenho eu que botar gasolina no meu carro. Vou botar gasolina no meu carro. Tá hoje. aí. Hein? Eu tô precisando de dinheiro. <risos> <risos> Sabe que ali é. Vai <laughs> encher o tanque, é quentão, é, né? É ali, Hã? deve ser. É, dos... é diesel? <laughs> não, é gasolina. Aquele ali é gasolina? É. Gasolina. Vixe, mano. É, é. Achei e... que era. Mas não tem dela diesel? Vai sair agora. Vai sair agora, vai sair. A minha é diesel. É mesmo? É, é das antigas. Só então. que é 2014, né? É, eu te falei. Só das que antigas. porra roda, hein, bicho? Mas igual, né? Os nossos. Puta, diesel faz uma diferença grande, né? Falou! Oh, faz o quê no litro de gasolina ali? Cinco? Cinco. É. Cinco. Eu vim lá de Capão lá, dos <risos> <risos> Tá que pariu. Mas faz comprar um jato, né? Não, e eu, eu, eu tenho um pezinho pesado, né? O Camilo, o um amigo meu, foi dirigindo. Eu fui dirigindo, gastei um tanque inteiro. Até Porto Alegre. Ele voltou, gastou meio tanque. Exatamente Pô. meio, velho. Caramba. Uhum. É que voltar é descida, né? Não. <laughs> Ele deixava na banguela. Nós só vamos fazer saideira então, do... não, não, eu vou fazer. Mas antes, sabe a. Eu falei do jato agora, sabe a piada do jato? Não. O, o pai de Uber também, que o cara pediu de Uber aquela hora e não, eu não contei. Uhum. O Uber pega um casal uhum. no centro de São Paulo para levar para o aeroporto de Guarulhos. O cara ia viajar pro exterior. Ia, ia deixar a namorada, casal jovem de 20 anos de idade, o cara pegou o casal, o Uber, o casal entrou no banco de trás, o Uber tá ali dirigindo, aí dá no rádio que teve um pouso de emergência de um jato, que o jato desceu na Ayrton Senna, então não podia pegar a Ayrton Senna, que a Ayrton Senna tava interditada, e aí o Uber tá ali dirigindo, pensando, não posso pegar a Ayrton Senna, então 100% de foco na frente aqui, tá ali, dali a pouco o casal começou a se pegar atrás, hum. casal jovem, 20 anos de idade, se pegando no banco de trás o Uber olhou no retrovisor os dois pegando era 95 para frente 5% no retrovisor né aí o cara já começou a passar a mão por dentro da camisa da menina toda a Uber olhando já era 15% no retrovisor e 85% na estrada na estrada Olha a pouco o cara já levantou o vestido da menina, começou a mexer tudo por baixo, ali daqui a pouco já era 40% no retrovisor e 60% na estrada. O cara deu uma girada na menina como se fosse um peão, ela caiu em cima do colo dele, ele já puxou a calcinha de lado, tá os dois fudendo dentro, ali. 80% no retrovisor e 20% na estrada. Aí o cara botou a mina com os peitos pra fora entre os dois bancos aqui assim, ó. Ah, e era 100% retrovisor e nada na estrada. Daí a pouco o cara olhou para cima assim, no meio da retorcendo, o avião. Aí o cara gritou, olha o jato! O bebê <laughs> E bateu no avião. Isso é uma. Isso é uma... Traz uma mensagem profunda. essa aí. Nunca confunda a porra do jato com o jato da porra. <laughs> Você pode bater o carro. Ah, não, não. Quero dizer, a aproveitar. Fatores altera o produto. Ah, aí. é. Nunca confunda a grande obra do mestre Picasso com o grande Picasso do mestre de obra. <laughs> tem sempre uma coisa que você não pode confundir. <laughs> eu queria falar que esse ano, agora 2023, hum. a gente vai viajar eu, o Caso Alberto, a algumas cidades do Brasil. Tirado. Um show, vai chamar um show é nosso. A gente fez em São Paulo e Florianópolis já tá na, na agulha pra ah, gente é? fazer. aqui. é. Que legal. Foi na nova, já tá no radar. Estaremos lá, fazer. certo? Tá louco? Com certeza. É, é, a gente cobra meia de, de amigo. Então. <risos> <risos> eu vou trazer, trazer o Carlos para almoçar ali no Verdão Pro Almoçar ali, hein? Porra, eu venho! Será eu que veio. ele gosta de carne? Ele gosta de carne, será? Ele gosta. Então, fechou. Ele gosta de lagosta também. É mesmo? E daquele acho. bacalhau defumado, como é que chama? Bacalhau. Adok. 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 Já comeu a adok? Não. É um bacalhau defumado. É gostoso, ele gosta. Então a gente vai viajar esse ano, eu vou estar viajando rápido. Né? Você... Isso aí vai ser quanto, quanto tempo vai ser a, a temporada que vocês vão estar juntos? Cara, a gente já, já tem data fecha, assim, passada até agosto, né, Bi? Até agosto já tem data passada. Virado, hein? É. Vai ser um por mês, a gente vai viajar com esse show. show tá é querendo ou não? Hã? Tá querendo 500. Mil, tá querendo o nome. nosso quentão na, na oh, humilde, que a gente tá é, com o nosso tá podcast. Que é... Eu só quero por causa do japonês. É, né? <laughs> Só que era por causa do japonês. Se não, não tivesse indicado esse japonês aí. Não, não, vamos deixar não. o Satori, então. Vai eu, Satori. Acho que que <laughs> eu acho que tem que um, ir pro Satori. Tem um. <laughs> tem aquele. Tem um hambúrguerzinha aqui na esquina, aquele na Permô. Tem ah? o, o arroba, <laughs> né? Uhum. É, é francês, né? Arroba. <laughs> Como é que chama o Arroba. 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 arroba arrobe, um ArroBê. ArroBê, é arro arro bebê, tá que a gente vai ficar no balcão lá no, no não lá no... deixa eu ver, ah no hum. balcão com Ah, a, é. desculpa, <laughs> calma, eu calma. vou ter que largar t isso, eu tenho que ir embora não tá, não eu e o oito, oito infinito, oito infinito, oito infinito, infinito. Agora. Ah. garim, ah. quanto manda não parece assim ó. ah é? é, oito infinito, oito infinito, oito infinito, oito infinito, oito infinito, o oito infinito não é uma piada não é uma piada. É, é uma um ensinamento. Sexual. É um ensinamento. Pra passar pra frente. É como chupar um grelo. Bah. Bah. É como chupar um grelo. <laughs> e tem que ser feito no dia que eu ensino. Então você tá vendo isso aqui. Aprendeu, tem que ser feito hoje. Hoje. Entendi. Óbvio. Hoje. Às vezes eu falo isso a mulherada fala, mas hoje eu não posso porque eu tô de chico. Pode sim. <laughs> ah viu. Aquela água com salsicha é boa também. <laughs> Puxa os contatos, puxa os <laughs> contatos. Hoje vai ter, não é, Nosso... É, oito e finito. É. é bom. Às vezes eu falo isso, né? a mulherada me xinga, fala, você não pode falar assim da menstruação. A menstruação é o período de limpeza do corpo da mulher. É. Sabe quando a mulher está no período de limpeza, nem penetração pode ter. Pode sim. Está escrito na Bíblia, inclusive. Eu escutei no CD do Cid Moreira. Ele é. fala, se o mar está vermelho, vá pelo barro. <laughs> É engraçado que eu tô falando isso hoje. Quando a Yves tiver uns 18 anos, ela vai ver isso aqui, imagina? E aí, eu penso isso direto. Mas direto foi ali. a única forma que eu achei de ganhar dinheiro na vida. Então você vai chegar em casa e pedir pra sua mulher hoje, sentar com as pernas abertas na cama, nua. E abrir as pernas e encostar as costas na cabeceira da cama. Se a cama não tiver cabeceira, é melhor ainda. É. que ela vai encostar as costas na parede gelada. Aí o bico do peito fica duro na hora. fui Parece que ela tá com tesão de verdade em você. Né? <laughs> Aí você deita e para a língua na ponta do grelo aqui, ó. E sem passar a língua no buraco da xoxota do cu, você fica rodeando no movimento de oito e fica aqui, ó. Grelo. Grelo. Cinco minutos já vê a baba do quiabo minando aqui. E dominando. Grelo. Quando o vê a mulher começa a arrastar a bunda na cama e jogar a chachota na tua cara e tu dominando. Grelo. Quando o vê ela vai estar tá com o cu no pé da cama e a cama vai estar tá com aquele racho de lesma seca de fora a fora. De tanta vontade que dá. É muito bom o oito e fito. Mas tem pras pessoas mais velhas que já não tem mais ereção, né? que é, chama saquinho de chá. Você fica nu. Em pé na cama com a perna aberta, a mulher vem e deita com a boca aberta aqui embaixo. Levanta a rola mole, o saco pendura. <laughs> e fica agachando só assim, né? Só no saquinho de chá é bom, também A mulher fica mamando igual o tilapa na massinha, sabe? Os ovos. Tem essas duas, né? Tem Tem Deu duas, duas dicas, hein? Duas dicas, então. Foi duas, nossa. Deus fiquem Deus. a lavonteiro <laughs> o que vocês quiserem fazer nessa noite, porque é, é, são dicas. Entendi. são dicas e se você tiver meio brocha <laughs> faça igual ao meu vô semana meu avô tava comendo a minha avó eu passei na porta do quarto ela reclamou ai o antenou chega entrou grosso e falou é que eu pude dobrar tava meio mole <laughs> então estava <Hoje> <laughs> Fica a dica aí também. Tá ah, não, meu, tem que te respeitar. Desaço. Muito bom, muito bom. Deus <laughs> livre Só a risadeira. E aí é. fica olhando com a carinha, depois a gente fica rindo, ele fica e, olhando e com né? assim, Essa foi boa. É porque minha vida não tá fácil, ultimamente. Ultimamente eu tô que nem couro de cu. <laughs> nem é apodrece e nem deixo de feder também. <risos> <risos> Nossa, muito obrigado, Nós Tava louco, muito legal te estar tá, com. A tua energia é mas... muito boa. Gosto muito das tuas piadas também. Muito obrigado, Gosto pelo... muito do teu show, eu fui outro dia, achei irado demais. O show é, é como eu te falei, não é, nunca vai ser um igual ao outro. Não tem como. Porque muito show de vários humoristas é um igual ao outro que tem o texto pra seguir hum, todo, né? Mas o teu é aquele improviso total e eu acho muito irado. Eu vi outro dia, por isso que eu fiquei as duas sessões. Gostei tanto. Então, no próximo faça igual, faça lá no, na sua boutique é, de carne. É. Pague. <laughs> fui convidado, fui convidado. O próximo você faça igual, eu vou fazer uh -huh. a sua botica de carne pague, porque eu já chavei que tanto uma picanha que não vai sair. Não, não saiu, a... eu, aqui, eu quase esqueci aquela, aquela é. bolsinha. É que segunda não, não abre, dos não. Segunda não abre. Mas eu vou embora só amanhã. Então, a... <laughs> rápido é né? rápido. Né? Eu vou embora só amanhã. Aquele dia lá a gente estava no hotel onde que era vi que a gente estava no hotel, em navegantes. Em Penha, a gente tava no hotel e eu cheguei com a bolsinha. Pedi pro cara do hotel guardar no freezer hum. lá. E o último show nosso foi em Joinville, né? A gente foi pra Joinville, de Penha pra Joinville. No caminho eu falei: esqueci a bolsa de carro. Opa. Pô, pagamos um Uber pra ir buscar. É, tá louco, tá O preço da bolsa de carne, mas não. Tava, tava a bolsa, a só a bolsinha, não. Não, não com, com a tudo, carne, com tudo. tudo é, tinha tá a picanha, tinha a costela minga lá, tinha. Sal. Tinha sal. O peso da fofé. Aí, tá pesado, tinha 5 quilos de sal. <laughs> Sabe quando é. Eu falei, a bolsinha do, do verdum de presente é igual quando você faz aqueles, aquelas festas que tem que doar um quilo de alimento e a pessoa. <laughs> leva 5 kg de sal para trocar por ingresso. É a mesma coisa que ele Ah, eu vou te dar a bolsa é dos uma kits. Bolsa, kit. não, é Não, pesada. 5 kg é sal, a picanha é de 200 gramas. Passei, passei ele no bar e peguei o sal. Três pão com linguiça? Aí. Cara, aí tô, dei tô bem. Tô bem. é surpresa, não pode abrir agora, só abre em casa. Mas, é, não, se abrir na frente passa vergonha. Mas o cara é a pega. bolsa. Se eu jogar esse sal aqui tu dia um morro de pressão alta. Comer aqui ah, obrigado, Zé. Obrigado aí, por fazer parte do nosso podcast pela segunda vez. Segunda vez. Segunda vez e vai ter muitas outras, né? Se isso, Deus quiser. Muito né? legal. Chamando, a gente vem. Obrigado, e, Ainda mais quando tem bolsinha de carne, as coisas. Mas sempre vai sair, sempre sai, sempre sai. Porque ele foi lá e fez um. Não pela propaganda mesmo, porque ele gostou da carne. Isso é o mais importante. Não, agora, sem, sem brincadeira. Nem precisa pegar a carne mas não. Mas a, a, a carne, muito boa a qualidade da carne. É, comemos toda a costela. Boa. Derrete maravilhosa. Mas o pão com linguiça... Bah, aquele pãozinho é impressionante. Eu não imaginava que era tão... Porque o recheio fica entre a linguiça e isso. o pão ou ele fica dentro da linguiça? Ele fica é, entre o pão e a linguiça. Então o pão é oco. Porque é, derrete, é isso aí, vem um monte é isso aí, assim. É isso aí. Ah... Vendi, é porque... Puta. A gente vendeu muito no corta, assim, vem aquele Na inauguração, a gente vendeu, tu não tem noção, foi, o meu primo até falou pra mim brincando, Vamos abrir uma padaria", então, né, porque vendeu que nem água, né? Vendeu muito. Vendeu então, o pão com tem. linguiça <laughs> até a coberta da Avon do Que é. <laughs> quando sabia, ele estreia a e enche de, ele vende coberta. Ah, é. Pode ser onde for, Ceará, Bahia, nem frio, o povo passa e vende coberta. Que é que loucura. nem o pão não com, sabia com linguiça, não sabia disso. É o carro chefe, tem que ter o teu carro chefe, é o pão com linguiça, é. que é. aí o cara vem e puxa as outras coisas. É verdade. Você não vai se fazer de pão, né? Hã? Você não vai se fazer de pão. De pão como? Pra levar línguas. <risos> <risos> oh, foi boa essa aí. <laughs> essa foi boa. Ia. Chamou na experiência. Então, fechou. Muito obrigado, será? Tem obrigado. As... Tem Tamo cursos. junto. Obrigadão. Vamos fazer a luta final do ano? Vamos fazer, né? Vamos lançar esse desafio. Será que? Só de tapa na cara. Nossa, um tapa teu, bicho. A pessoa roda igual o peão no canto, né? <laughs> Quanto sabe... pesa um murro teu? Ah, nem tenho noção, assim, não é. Aquelas é. maquininhas, nunca deu aquele é... soco na casa Já, maquininha. já dei, mas não. não... É, é técnico ali, né? Aquelas maquininhas é técnico. Quer dizer que o cara vai dar um soco ali e então, vai ser mais forte. Então, tu não sabe o peso da tua? Não sei, não sei te dizer. Eu gosto mais de chute, joelhada, chave de jiu-jitsu. Aquela que tu deita e faz. Isso, arminótico. <laughs> <laughs> Como é que faz? É. Quanto tempo o cara. Eu tenho que ir embora dos nossos. Eu sei, por isso que eu tô enrolando. Quanto tempo <laughs> o cara dormir? Agora a entrevista conversa com ele. Uhum. Quanto tempo o cara dormir com a mão? Ah, de... é rapidinho. É Cinco do... segundos? Vamos fazer? Não. Dormir rapidinho? Não, eu sou pai de família. Não, vou fazer é? desse não, não eu lá. também não gosto de fazer, na real. Eu já vi vários lutadores fazendo com outras pessoas, mas eu não curto fazer, não. Mas nem se um acho, infeliz está te pedindo, enchendo o saco. Eu não acho legal. Não, e se a pessoa não, não volta, Verdão? Pode acontecer, velho. Pode acontecer. De Dá um misturo no céu. O cara às vezes está com oxigênio no cérebro. Não, não, né? o, perigo, o, perigo. <laughs> ah, o cara tirou o oxigênio e o cérebro é. puxa o último Mas oxigênio. O perigoso é tu apertar a pessoa dormir e tu continuar apertando. Aí tu pode até matar a pessoa, né? É. O cara dormiu e tu continuar apertando. Aí tu mata. Aí mata. É. Eu não curto muito, né? Eu não acho legal. É o tipo de brincadeira que não pode, né? Não é. nada a ver. nada a ver. Não precisa. Se o cara tá rolando, se o cara não bater na hora da luta, não, tá... aí tudo bem, né? Tu vai fazer o cara dormir. Não, né? não. A, na luta ali tá é. valendo. E outra, é técnica, né? É. Até o cara que tá aplicando, o outro sabe como dormir também. Sim. O cara sabe que ele não pode reagir Eu se não... não quebra o pescoço. Se não, é não, quebrar o pescoço é difícil. difícil? Bem, bem difícil, bem difícil. Quando bem a difícil. pessoa tem pescoço, né? Matar, é. Hum? Quero ver tu dar um desse num cearense. Num... <laughs> não, não acho o pescoço. <laughs> não. Você destronca a orelha dele. <laughs> Vamos, lá dos, nossos, eu vou vamos lá, dos nossos. Vamos lá, dos é, nossos. Nunca tá. foi expulso um convidado nosso do podcast. Não tem não tá sendo expulso. É que tem uma, uma alinhada, ah, mulher, vai esfriar a galinhada, meu. Vai esfriar a galinhada. Hum, e o convite? Com não. milho ou quiabo? Com quiabo. Oi, é Melhor que o japonês, hein? <laughs> Galera, muito obrigado por participar aí. Eu tenho certeza que vocês gostaram dos nossos, que tem todos os cursos. Valeu. Tamo junto e esperamos o próximo. É isso aí, ó. É isso aí. Valeu, turma. Tamo junto. Valeu, juliano. valeu. Rei, hey, Quentão, cadê o cara? Fábio, Kimura. Fábio, Kimura. Que te, te queremos. Te queremos, Fábio, Kimura. o que mura, que que dele então. é pouco. Valeu.